1735. Eldorado AM 570. CYV 242. Eldorado Mais FM 89,5. Na internet www.radioeldorado.net. Informação sempre na frente. Nesta próxima hora, você acompanha na Rádio Eldorado o Companhia da Noite Jornalismo. A informação com credibilidade e isenção. Os fatos como eles são. Repórteres e correspondentes ligando você à notícia. A análise dos comentaristas de política, economia, cenário internacional, mundo do agronegócio. A prestação de serviço com a informação que te orienta. A previsão do tempo e o mercado financeiro. Afinal de contas, ouvindo Eldorado é o 20 bem informado. Da noite, 7 minutos. Muito boa noite. Estamos chegando como Companhia da Noite nesta quarta-feira, dia 10 de abril do ano de 2024. 21 graus a temperatura aqui em Criciúma, no sul de Santa Catarina. Está chovendo, garoa, nesse momento aqui na cidade de Criciúma. E vamos até a meia-noite com muita informação, com muita notícia para você aqui na Eldorado, no AM 570, na FM 89,5, pelo nosso site, o radioeldorado.net, pelo nosso aplicativo, pelos aplicativos de rádio. Você nos vê e nos ouve também pelo nosso canal no YouTube e pela nossa página no Facebook. No YouTube, você vai lá, você comenta, você deixa o seu joinha, você compartilha, você ativa as notificações para ser avisado de quando a gente estiver no ar. Pode fazer isso também pela nossa página no Facebook, que são uma das alternativas, são duas das alternativas, duas das três, que você tem também para interagir conosco no canal do YouTube, na página no Facebook, e a outra, é claro, você sabe, é pelo nosso WhatsApp 489-9155-0036. Não anotou? Não tem problema. Eu repito, 48 é o código 99155-0036. Então, venha conosco, venha interagir, vamos juntos até a meia-noite, porque tem muita informação para você aqui na Rádio Eldorado, a grande rádio de Santa Catarina. Companhia da Noite, com produção e apresentação de Jâniter Decortes, com a participação da equipe de esportes e jornalismo da Rádio Eldorado. A mesa de áudio do Israel Vicente, Magrelo, as gravações de Joel Pereira e Rogério Aurélio, Caveira, equipe pronta para mais um programa, mais um Companhia da Noite, que vai junto com você até a meia-noite, 10 e 9. Então, vamos se mexer, vamos trabalhar, meu caro Magrelo. Uma noite de quarta-feira de futebol com brasileiros em campo pela Taça Libertadores da América e também pela Copa Sul-Americana. E eu já vou dar uma atualizada aqui antes de acionar o Marcos Darouti para trazer as informações do Criciúma. Olha, uma quarta-feira com informações importantes. Já já o Marcos Darouti estará trazendo as informações preocupantes aí para o técnico Cláudio Tencati para o seu primeiro jogo na Série A do Campeonato Brasileiro, no próximo sábado, 18h30, no estádio Heriberto Ilse. Vamos lá, jogos da noite desta quarta-feira pela Taça Libertadores da América, pelo Grupo A. Jogo encerrado, Cerro Porteño do Paraguai venceu a Alianza Lima do Peru pelo placar de 1-0, fechando a segunda rodada do Grupo A. Fluminense é líder
com 4 pontos, porque o Fluminense ontem venceu o Colo-Colo do Chile por 2-1 no Maracanã. Em segundo está justamente o Colo-Colo do Chile com 3 pontos. O Cerro Porteño do Paraguai é o terceiro com 3. E o Alianza Lima é o quarto colocado com 1 ponto ganho. Pelo Grupo B estão jogando agora no Morumbis, São Paulo e Cobresal do Chile. Jogo no primeiro tempo, começou às 9:30 da noite, está 0-0. 0 para o São Paulo, 0 para o Cobresal do Chile. Às 11 horas da noite, horário de Brasília, por esta chave, Grupo B, Barcelona de Guayaquil e Talleres da Argentina. No Grupo C, lembrando que ontem, nas duas partidas da segunda rodada, o Grêmio perdeu em casa para o Huachipato do Chile por 2-0 e o Estudiantes da Argentina venceu o The Strongest da Bolívia, o The Strongest da Bolívia, pelo placar de 2-1. Neste grupo, o Huachipato é líder com 4, o Estudiantes da Argentina é o segundo com 4, o terceiro, o The Strongest, com 3 pontos, o time boliviano, e o Grêmio é o lanterna sem pontuar até aqui. No grupo D, ontem tivemos Júnior Barranquilla da Colômbia 1, Universitário do Peru também 1. É o grupo do Botafogo, que joga amanhã, às 7 horas da noite, lá no estádio Casablanca, em Quito, no Equador, contra a Liga Deportiva Universitária. O Botafogo que perdeu na estreia, tem uma bronca amanhã contra a LDU pelo Grupo D. No Grupo E, jogo em andamento, 40 minutos do primeiro tempo, o Flamengo vai derrotando o Palestino do Chile pelo placar de 1-0, gol do Pedro, a 20 minutos de cabeça. 1 para o Flamengo, 0 para o Palestino do Chile, jogo pelo Grupo E. Amanhã, às 7 da noite, o outro jogo da chave. O Bolívar vai pegar o Milionários da Colômbia. O Flamengo, com essa vitória parcial, vai assumindo a liderança com 4 pontos do Grupo E. No Grupo F, jogo encerrado, é o grupo do Palmeiras. O Independiente del Valle do Equador derrotou o San Lorenzo da Argentina pelo placar de 2-0. Amanhã, às 9 da noite, o Palmeiras pega o Liverpool do Uruguai. O Independiente del Valle, com a vitória de hoje, vai assumindo momentaneamente a liderança com 4 pontos no Grupo F. No Grupo G, partida que está no segundo tempo, é a chave do Atlético Mineiro. O Atlético Mineiro que jogou e venceu o Rosário Central da Argentina em casa, lá na Arena MRV, pelo placar de 2-1. O Atlético Mineiro saiu na frente com o gol do Gustavo Scarpa a 38 do primeiro tempo. O Malcorra, aos 28 da etapa final, empatou para o time argentino. Mas logo em seguida, aos 31, Paulinho fez 2-1 para o Atlético Mineiro. 2 para o Galo, 1 para o Rosário Central da Argentina. No outro jogo da chave, partida no segundo tempo, o Peñarol do Uruguai vai fazendo 4-0 no Caracas da Venezuela. O Atlético Mineiro, 100% de aproveitamento, o Atlético Mineiro é líder do Grupo G dessa Taça Libertadores da América. No Grupo H, tivemos ontem o Libertad do Paraguai vencendo o Deportivo Táchira da Venezuela por 3-0. E amanhã, às 9 da noite, lá no Monumental de Núñez, em Buenos Aires, na Argentina, o River Plate da Argentina pega o Nacional do Uruguai, jogo válido pelo Grupo H. É a situação da Taça Libertadores da América. E daqui a pouco a gente vai atualizando aí, né, os jogos. Tem Flamengo em campo, São Paulo em campo, jogos que começaram às 9:30 da noite. 10 horas 13 minutos, deixa eu falar da Copa Sul-Americana. Segunda rodada da fase de grupos, jogo do Grupo A, já tivemos hoje o Defensa e Justiça da Argentina empatando em casa com o Always Ready da Bolívia pelo placar de 1-1. Às 11 horas da noite, o Independiente Medellín da Colômbia vai enfrentar o César Vallejo do Peru, jogo do Grupo A. No Grupo B, estão jogando no segundo tempo União La Calera do Chile e Universidade de Quito do Equador empatando em 0-0. Amanhã é a vez do Cruzeiro, no estádio do Mineirão, enfrentar o Alianza Petroleira da Colômbia. Jogo às 9 horas da noite no Grupo B da Copa Sul-Americana. No Grupo C, jogo no segundo tempo lá em Porto Alegre, o Internacional vai empatando em 0-0 com o Real Tomayapo da Bolívia. Esse jogo já está no segundo tempo. Amanhã teremos outro jogo do grupo pela segunda rodada. O Delfim do Equador vai pegar o Belgrano da Argentina, esse jogo às 11 horas da noite, horário de Brasília. Jogo já encerrado pelo Grupo D, rapaz, hein? O Fortaleza deu um sapeca no Nacional Potosí da Bolívia, venceu pelo placar de 5-0. Os gols do Fortaleza: Hércules a 12 minutos do primeiro tempo,
Aos 16, o Lutiero fez 2-0 para o Fortaleza. Aos 28, de novo, o Lutiero fez 3-0. No segundo tempo, aos 3 minutos, Iago Pikachu fez 4-0. E aos 13, o Machuca fechou o placar 5-0. Fortaleza para cima do Nacional Potosí da Bolívia. Lembrando que ontem, por esta chave, lá no, na, em La Bombonera, em Buenos Aires, o Boca Juniors derrotou o Trinidense do Paraguai por 1-0. Fortaleza, 100% de aproveitamento, é líder com 6 pontos, o Boca vem segundo com 4, terceiro Nacional Potosí com 1, em quarto Trinidense sem pontuar nesta Copa Sul-Americana. No grupo E, lembrando que ontem o Atlético Paranense fez 6-0 no Raio Zuliano, e ainda tivemos o Danúbio do Uruguai ontem empatando com o Sportivo Ameliano do Paraguai pelo placar de 0-0. O Atlético é líder com 6 pontos, segundo Danúbio do Uruguai com 4, em terceiro Sportivo Ameliano com 1 e em quarto Raio Zuliano sem pontuar até aqui. No grupo F, que é a chave do Corinthians, ontem o Corinthians fez 4-0 no Nacional do Paraguai e o Argentino Júnior em casa tomou 3-0 do Racing do Uruguai. Corinthians líder 4 pontos, segundo Racing 4 pontos, terceiro Argentino Júnior 3 pontos e em quarto Nacional do Paraguai sem pontuar na Copa Sul-Americana pelo grupo F. No grupo G, grupo do Cuiabá, amanhã às 7 horas da noite o Metropolitanos da Venezuela recebe o Cuiabá. E no mesmo horário, na Argentina, o Lanús vai pegar o Deportivo Garcilaso. O Cuiabá, que empatou na estreia, é o segundo colocado do grupo com 1 ponto. O Deportivo Garcilaso lidera com 3. No grupo H, jogo no primeiro tempo, lá na Argentina, no El Cilindro. Não, não é no El Cilindro, não. É no Presidente Perón. O Racing da Argentina vai derrotando o RB Bragantino pelo placar de 2-0. Nós teremos amanhã, às 9 da noite, o Coquimbo Unido do Chile enfrentando o Esportivo Luquenho. Com a vitória parcial, o Racing Clube vai liderando o Grupo H com 6 pontos e o Red Bull Bragantino é o segundo colocado com 3 pontos. O Bragantino vai conhecendo a sua primeira derrota nessa Copa Sul-Americana. Nós vamos atualizando aos poucos aqui para você, Copa Sul-Americana e também a Taça Libertadores da América. 10 da noite, 17 minutos. Chegou o evento mais aguardado do ano, Festival de Pisos, Azulejos e Porcelanatos Alianda. Preços e prazos inigualáveis, você não viu nada igual. De 8 a 20 de abril, Festival de Pisos, Azulejos e Porcelanatos Alianda. Concretur e Criciúma Esporte Clube, um gesto de amor em cada empreendimento, em cada vitória. Os parceiros aqui da Rádio Eldorado. Na página do Facebook da Eldorado está lá o Eduardo Viola, bairro Santa Luzia, ligado, como sempre está lá dando o seu alô, né? Renato Semensati está passando aqui pelo canal do YouTube dizendo, bandido! É, seu Renato Semensati, bandido! Né? E quem tá chegando aqui também é o Felipe Constante, dando o seu boa noite. Valeu, Felipe, filho do nosso querido Ney Constante. Deixa eu ver aqui, o Fernando tá mandando uma mensagem. Boa noite, Jâniter. Árvore caída na subida para quem vai para Cocal do Sul, depois do Hospital São João Batista. Árvore no meio da pista. Opa, vamos dar uma olhada aí, vamos tentar pegar mais informações. Obrigado, notícia importante. Tua atenção, você que está indo para Cocal do Sul, tem uma árvore caída no meio da pista. Tá lembrando aqui o nosso ouvinte, o Fernando. Obrigado, Fernando. Vamos ter aí mais informações sobre isso para tentar resolver o problema, tirar essa árvore do meio da pista, né? Ô, Magrelo, bota a imagem lá da rua para ver se tá chovendo, se parou a chuva. A hora que eu entrei aqui tava chovendo. Bota a imagem aí da rua pra gente aí no canal do YouTube para nós ver se tá chovendo, se não tá chovendo. Tá chovendo aí? Aqui tá chovendo. Vamos ver. Tá chovendo aí, ó. Você pode observar pela imagem das câmeras da Rádio Eldorado, está chovendo nesse momento aqui no bairro Próspera. Aí você pode me dizer aí também, se está nos ouvindo, está chovendo aí onde você está, no seu bairro, no seu município, aqui pela Redondeza? Nos informe aí, então. Está chovendo, Magrelo botou a nossa câmera aqui do estúdio da Rádio Eldorado do lado externo. A gente observa aqui para quem está nos acompanhando pelo YouTube e pelo Facebook. Pode ver aí os carros chegando aí pela Via Rápida, chegando aqui no bairro Próspera, maior movimento. E movimento um pouco menor para quem está sentido a BR-101. Para você que está na estrada, né? Então vai com calma, vai com tranquilidade, porque quando chove assim, aí já fica mais complicado. O Felipe Constante pergunta aqui se tem algum motivo especial para os refletores do estádio estarem parcialmente ligados. O Gustavo Cardoso também está dizendo aqui, ó, refletores ligados do estádio Heriberto Wilson. Eu não tenho informação sobre isso, vou tentar saber aqui, quem sabe o Criciúma fazendo alguns testes, né? Pode ser isso, porque o jogo contra o Juventude no sábado será à noite. Quem sabe fazendo mais alguns ajustes, imagino eu que seja isso.
né? Mas eu vou tentar saber aqui o porquê que os refletores do estádio Heriberto Wilson estão acesos neste momento. 10h20, se fala em estádio Heriberto Wilson, a gente lembra do Criciúma. E quando a gente lembra do Criciúma, a gente também lembra do Marcos Darouti, que é um dos nossos setoristas, junto com o Márcio Cardoso, né, do dia a dia do Criciúma. O Márcio Cardoso tem acompanhado pela manhã o Marcos Darouti na parte da tarde, e o Darouti acompanhou esta quarta-feira de trabalho com informações importantes, informações sobre negócios, informações sobre departamento médico que preocupa o técnico Cláudio Tencati para o jogo contra o Juventude no próximo sábado no estádio de Heriberto Wilson. Falando em Juventude, daqui a pouco tem informações também do time verde e branco lá da Serra Gaúcha. Mas agora vamos trazer as primeiras notícias do Criciúma. Marcos Darouti, nos conte aí, boa noite. Muito boa noite, Jâniter Decordes, amigos do Companhia da Noite aqui na Rádio Eldorado. Olha, Jâniter, uma quarta-feira com informações importantes pelos lados do Criciúma Esporte Clube. Até porque o técnico Cláudio Tencati terá problemas para formar o time que estreia na Série A do Campeonato Brasileiro no próximo sábado, 18h30, diante do Juventude, no estádio Heriberto Wilson. O atacante Felipe Fizeu está fora do jogo, está com dores na lombar, uma situação parecida com o que o Éder viveu alguns meses atrás. Está fora, descartado do jogo. O goleiro Gustavo e o zagueiro Tobias Figueiredo também devem ficar fora do jogo, os dois com problemas musculares. E além disso, o lateral direito Jonathan e o zagueiro venezuelano Wilker Angel, os dois que já não jogaram as finais do Campeonato Catarinense, seguem fora. Os cinco não treinaram hoje com bola e estão praticamente descartados do jogo de sábado diante do Juventude. Com isso, Tencati deve ter então 5 desfalques para formar o time que estreia na Série A do Campeonato Brasileiro. Um outro destaque de hoje à tarde no CT é que o atacante Arthur Kaique, de 31 anos, chegou hoje a Criciúma e no início da tarde foi até o CT Antenor Angeloni, onde realizou exames médicos. A expectativa é que nesta quinta-feira ele já possa trabalhar com bola e, se cair no BID, Boletim Informativo Diário da CBF, já ser relacionado para enfrentar o Juventude. Tendo em vista esses desfalques que o Tencati tem. O atacante Arthur Kaique, que tem 31 anos e chega do Sport Recife. Mesma situação no Mateuzinho, meio atacante que chegou do América Mineiro, também irá estar na relação do Tencati no jogo de sábado com o Juventude. Hoje à tarde, nessa atividade que o técnico Cláudio Tencati comandou no gramado do CT Antenor Angeloni, ele mandou a campo, no primeiro momento, o Alisson no gol, Claudinho, Rodrigo, o Alisson Maia e o Marcelo Hermes, meio campo com o Barreto, Igor Meritão, Felipe Matheus e Marquinhos Gabriel, na frente o Renato Kaiser ao lado do Éder. Na sequência, ele fez algumas alterações, colocou o atacante congolês Yannick Bolassi na vaga do Renato Kaiser, colocou o Mateuzinho, que chega do América Mineiro, na vaga do Felipe Matheus, e colocou o Miguel Trauco, peruano, na vaga do Marcelo Hermes, atividade que o Tencati comandou hoje à tarde no CT Antenor Angeloni. Agora, em relação ao atacante Renato Kaiser, Criciúma recebeu realmente um contato do Fortaleza para, quem sabe, ter de volta o atacante Renato Kaiser ao Leão, ao Fortaleza. Afinal, ele está por empréstimo, sem custos, ao Criciúma. Com isso, podendo retornar ao Fortaleza. Mas a informação que nós temos da tarde de hoje lá no CT é de que o atacante Renato Kaiser está muito feliz no Criciúma e não quer retornar ao Fortaleza. Quer permanecer no clube para a disputa da Série A do Campeonato Brasileiro. Jâniter, daqui a pouco eu retorno aqui no Companhia da Noite e amplio, atualizo mais destaques do que foi esta quarta-feira pelos lados do Criciúma, Jâniter. Valeu, Marcos Darouti, trazendo as primeiras informações do Criciúma, informações que preocupam, hein, por conta dessas lesões que estão atrapalhando, pelo menos nesse momento, né? São
Pelo menos nesse momento, de acordo com o Daroto, são 5 baixas, em se confirmar todas elas. O Jonathan e o Wilker Angel, que já estavam fora. O goleiro Gustavo, o zagueiro Tobias Figueiredo e ainda o atacante Felipe Vizeu. E aí serão 5 desfalques consideráveis para a partida contra o Juventude. O Magrelo, levanta a trilha, o Paulinho está me mandando uma mensagem aqui, o Paulo César Bittencourt. Vamos ver se ele me responde, até para a gente responder aos nossos ouvintes a questão dos refletores acesos. Vamos ver o que ele está me dizendo aqui. Levanta o som, a trilha um pouquinho, faz favor. Pronto, já recebi aqui do Paulo César Bittencourt, que é o gerente administrativo do Criciúma. Tá me dizendo aqui, rapaz, para quem estava perguntando o porquê que os refletores do estádio Heriberto Wilson estavam acesos, como fez o questionamento aqui o Felipe Constante e também o Gustavo Cardoso, e o Paulo César Bittencourt acabou de me confirmar aqui. A empresa, né, o pessoal da Philips, a empresa que o Criciúma fez o negócio, que fez a instalação das lâmpadas, eles estão fazendo mais alguns testes nos refletores, mais alguns ajustes que estão sendo feitos. Então, por isso, para quem está observando agora, os refletores do Heriberto Wilson acesos é por conta desse trabalho, desses ajustes que estão sendo feitos nesse momento pela empresa, por funcionários da empresa Philips, no qual o Criciúma adquiriu as lâmpadas, né? Fez toda essa negociação, então por isso que os refletores estão acesos. Gente, você lembra, né? Criciúma está, vai para depois de 10 anos, né? O Criciúma vai voltar à Série A do Campeonato Brasileiro. Vamos ser mais, para ser mais exatos, não serão 10 anos, né? Porque a última vez que o Criciúma, a última partida do Criciúma pela Série A do Campeonato Brasileiro foi no dia 6 de dezembro do ano de 2014, na 38ª rodada, jogo que aconteceu na Arena do Corinthians, e o Corinthians venceu o Criciúma pelo placar de 2-1. Criciúma rebaixado para a Série B do ano de 2015. O Criciúma vai voltar a campo numa Série A do Campeonato Brasileiro no dia 13 de abril de 2024. Para ser mais exato, 9 anos, 4 meses, 7 dias depois. São 3.416 dias, 488 semanas, 2.343 dias úteis. Olha o tempo que o Criciúma ficou fora de uma Série A de Campeonato Brasileiro. Mas a espera acabou, né? No próximo sábado, 18h30, tem esse confronto, a volta à elite do futebol brasileiro num jogo contra o Juventude. Criciúma e Juventude, que de acordo aqui com o site Meu Time na Rede, do Jaime Tiburcio, que faz um trabalho espetacular, trazendo todos os números históricos, os confrontos aqui, é um trabalho maravilhoso que ele faz aqui. Criciúma e Juventude já se enfrentaram em 32 oportunidades, com 10 vitórias do Criciúma, 8 empates e 14 vitórias do Juventude. São 65 gols no confronto. 33 o Criciúma marcou e sofreu 32. A maior vitória, 3-0, 4 vezes. A maior derrota, 3-0, apenas uma vez, Criciúma e Juventude. E no ano passado, pela Série B do Campeonato Brasileiro, as equipes se enfrentaram no turno e no retorno, e o Criciúma perdeu as duas vezes. No jogo do turno, no dia 8 de junho, aqui no Majestoso, 1-0 para o Juventude. No jogo do retorno, no dia 30 de setembro, lá no Alfredo Jaconi, também 1-0 para o time do Juventude. A última vez que o Criciúma venceu o time jaconeiro foi em 2018, também pela Série B do Brasileiro. Foi jogo do retorno, dia 4 de setembro, 8h30 da noite, só que foi lá em Caxias do Sul. O Criciúma venceu pelo placar de 1-0. Só relembrar que a escalação do Criciúma, Luiz Sueliton, Sandro, Nino e Marlon, Liel, Ronaldo, Eduardo De Biasi, Elvis, Zé Carlos e Vitor Feijão. Esse foi o time do Criciúma. O técnico era o Mazola Júnior, contra o Juventude, que teve o técnico Luiz Carlos Vink. Quem fez o gol? Vitor Feijão, aos 12 minutos do segundo tempo. Então foi a última vez que o Criciúma venceu o Juventude, foi na Série B de 2018, no dia 4 de setembro. Apenas algumas curiosidades
sobre esse confronto que marca aí a volta do Tigre à Série A do Campeonato Brasileiro no próximo sábado às 18h30 no estádio Heriberto Wilson. E já deixa eu dizer para você aqui, ó, amanhã aqui no Companhia da Noite e também no Prorrogação Eldorado, nós vamos sortear, em nome de Sicredi, dois ingressos. Eu tenho dois ingressos para sortear, um amanhã no Prorrogação e o outro no Companhia da Noite. Então, tem um ingresso no Prorrogação e tem um ingresso no Companhia da Noite. Isso para amanhã. Vou fazer o sorteio, tá certo? Vou fazer uma pergunta daquelas que eu gosto de fazer para incomodar um pouquinho, para atrapalhar, né? E você vai poder, se acertar a pergunta que eu fizer aqui amanhã, ir na faixa aí de boa, um presente do Sicredi para assistir à estreia do Tigre na Série A do Campeonato Brasileiro no próximo domingo às 18... No domingo não, desculpem, no próximo sábado às 18h30. E já tem arbitragem, tá? Daqui a pouco eu vou trazer aqui a arbitragem completa de toda a rodada de número 1 da Série A do Campeonato Brasileiro. Daqui a pouco eu trago toda a rodada. Aqui no canal do YouTube da Eldorado, Eduardo Viola também, o Arthur Silva. Boa noite, pessoal. Criciúma deveria tentar trazer o Moisés do Fortaleza e entregar o Renato Kaiser para o time lá da capital cearense. Moisés que já teve aqui, né? Tentou, não deu certo. Aí foi para o Concórdia, apareceu bem do Concórdia para Ponte Preta. Da Ponte Preta foi para fora do país e de volta agora está defendendo as cores do Fortaleza. Tá certo? O Marcos Carveiro tá dizendo o seguinte aqui, deixa eu ver o que que ele fala. Eu era um dos 2.338 que estava vendo o jogo do Sport, último jogo em casa. Ah, vamos ver aqui o jogo em casa, lá da Série A do Campeonato Brasileiro. Criciúma Sport, 2x2, jogo que aconteceu no dia 29 de novembro, jogo que foi às 7h30 da noite, aqui no estádio Heriberto Wilson. 2.338 torcedores. A renda bruta daquele jogo, R$25.640. Boa! Tá aí a lembrança no nosso canal aqui do YouTube do Marcos Carvoeiro, que estava aqui no estádio Heriberto Wilson, no 2x2 Criciúma e Sport Recife. Olha, já tem as informações do Juventude, 10h32. Agora nós vamos fazer um intervalo e voltamos na sequência. Vaga de emprego. O Rossão Atacadista, no bairro São Defende, Criciúma, está contratando para admissão imediata auxiliar de açougue, operador de loja, repositor, faxineira. Os interessados devem comparecer quarta-feira, dia 10 de abril, das 14 às 16 horas, no Rossão Atacadista do bairro São Defende, na Avenida Universitária. Trazer documentos pessoais, carteira de trabalho e RG. Atenção Tubarão e região, mega feirão do Grupo Colina, de 10 a 14 de abril no Pátio da Colina em Tubarão. Aqui você encontra taxas a partir de zero e um lote de seminovos abaixo da Fipe. Você pode financiar 100% ou deixar a primeira parcela para 2025. E sabe o que é melhor? Transferência e IPVA 2024 grátis. O melhor negócio está aqui, mega feirão do Grupo Colina, de quarta a domingo, no Pátio da Colina em Tubarão. No seu coração e no coração de Criciúma, apresentamos a você o Residencial Class da Concretur Construtora. Modernidade, sofisticação e conforto. Localizado no bairro Comerciário, ao lado do estádio Heriberto Wilson. O Residencial Class é padrão Série A, assim como Criciúma Esporte Clube. Possui apartamentos com 2, 3 e 4 quartos. Espaço pet, playground, espaço gourmet e ainda dois grandes diferenciais. Espaço fogo e uma fachada ventilada. Residencial Class, um empreendimento da Concretur Construtora. Nas redes sociais, acesse Concretur Construtora e saiba mais. Ser um empreendedor é executar os sonhos, mesmo que haja riscos. É enfrentar os problemas, mesmo não tendo forças. É caminhar por lugares desconhecidos, mesmo sem bússola. É tomar atitudes que ninguém tomou. Acompanhe aqui na Rádio Eldorado, todas as quintas-feiras, a partir das 20 horas, nosso programa Empreendendo Mais. Oferecimento, MR Materiais de Construção, AI Elétrica, Timaco, Casa do Filtro, Mese Home Center. A dupla está de volta, Vitor e Léo, juntos em Criciúma. Fada, vamos lá, fada querida. De
dia 12 de abril, o AM Master Hall, o show mais esperado dos últimos anos. Vitor e Léo. Que vida boa. Show Comezas. Garanta a sua pelo site minhaentrada.com.br. Dia 12 de abril, sexta-feira, tem show nacional com a dupla Vitor e Léo em Criciúma. Deus e eu no sertão. Realização Enzo Promoções e 737. Não sei dizer o que mudou, mas nada está aí. Você está ouvindo a Rádio Eldorado, a grande rádio de Santa Catarina. Há 77 anos, a Rádio Eldorado te conta todos os fatos que movimentam o sul de Santa Catarina. Fala da sua gente e dos seus feitos. A rádio que está na sua casa, no seu carro, no seu local de trabalho. Onde quer que você esteja no mundo, sempre tem um jeito de sintonizar Rádio Eldorado Criciúma. Dez da noite, mais 36 minutos, estamos de volta com o nosso Companhia da Noite. Ó, começou o segundo tempo lá no Maracanã, um para o Flamengo, gol do Pedro, zero para o Palestino do Chile, chegando a 2 minutos do segundo tempo. Lá no Morumbi deve estar começando já o segundo tempo, lá está 0-0 o jogo do São Paulo na Libertadores da América. O São Paulo que perdeu na estreia fora de casa, precisa da vitória para essa recuperação na competição. Deixa eu só ver se já começou o segundo tempo. Não, ainda está no intervalo. Jogo do São Paulo contra o Cobresal do Chile. 10h36. E o Juventude, hein? Como é que está o time da Serra Gaúcha para esse jogo de estreia na Série A? As duas equipes se enfrentaram, né, na Série B do ano passado, como eu lembrei aqui, com duas vitórias do Juventude. As informações do time da Papada com o repórter da Rádio Caxias, Bruno Muck. Alô, Bruno, boa noite. Boa noite, Jâniter, e quem nos acompanha aqui na Rádio Eldorado. O Juventude tem desfalques para a partida contra o Criciúma. O lateral esquerdo, Alan Ruschel, teve confirmada uma lesão na mão direita, uma fratura na partida contra o Grêmio, final do Campeonato Gaúcho, e precisou passar por um pequeno procedimento cirúrgico. Desfalca a equipe nessa arrancada de Campeonato Brasileiro. Sem ele, a tendência é de que Gabriel Inocêncio, que foi contratado junto à Água Santa, já estreie na equipe titular. Outra possibilidade de baixa é o atacante Edson Carioca, que com uma lesão pequena na coxa, deve ser ausência. Sem ele, Eric Farias e Rildo são opções. Mandaca corre por fora. Caso o Mandaca seja escolhido, o técnico Roger Machado transforma o 4-3-3 em 4-4-2. Amanhã pela tarde tem mais um turno de trabalhos e na sexta-feira pela manhã, o último treino antes da viagem para Criciúma. Com as informações do Juventude, repórter Bruno Muck. Valeu, Bruno Muck, trazendo as informações do Juventude, o time verde e branco da Serra Gaúcha, lá do Alfredo Jaconi. 10h38, vamos lá então. Criciúma e Juventude com arbitragem já definida para esta primeira rodada. O árbitro vem da Bahia, Bruno Pereira Vasconcelos. Apita o jogo do Criciúma, auxiliado pelo Luanderson Lima dos Santos, assistente FIFA da Bahia. Assistente 2, Paulo de Tarso Bregalda Gussem, também da Bahia. O árbitro de vídeo é o Emerson de Almeida Ferreira, este vem de Minas Gerais. Arbitragem para o jogo do Criciúma contra o Juventude. Ainda no sábado, pela primeira rodada, no mesmo horário, no estádio Beira Rio, tem Internacional e Bahia. Jogo com arbitragem do Rodrigo José Pereira de Lima, do Pernambuco, é árbitro FIFA, auxiliado pelo Francisco Chaves Bezerra Júnior, do Pernambuco, e o Luiz Carlos de Franca Costa, este do Rio Grande do Norte. O árbitro de vídeo vem de São Paulo, Rodrigo Guarizo Ferreira do Amaral, é VAR FIFA. Para Internacional e Bahia, no sábado também, 18h30, no estádio Beira Rio. Ainda no sábado, só que às 9 horas da noite, esse horário, para mim, disparado, é o pior horário do futebol brasileiro. Sábado, 9 horas da noite. No estádio do Morumbis, tem São Paulo e Fortaleza, com arbitragem de Alex Gomes Estefano, do Rio de Janeiro, auxiliado pelo Luiz Cláudio Regazzoni e o Daniel de Oliveira Alves Pereira, também do Rio de Janeiro. O árbitro de vídeo é do Rio Grande do Norte, é o Pablo Ramon Gonçalves Pinheiro, é VAR FIFA. Os três jogos de sábado na primeira rodada da Série A do Campeonato. Ah, não, tem mais um. Desculpa, são quatro jogos no sábado
Tem dois jogos às 9 horas da noite. Tem Fluminense e Bragantino no Maracanã, também no sábado. Com arbitragem de Maguielson Lima Barbosa, do Distrito Federal. Ele será auxiliado pelo Bruno Rafael Pires, FIFA de Goiás, e o Lerry Souza Silva, do Distrito Federal. O árbitro de vídeo vem do Pernambuco, Gilberto Rodrigues Castro Júnior. Arbitragem para Fluminense e RB Bragantino na primeira rodada, no sábado à noite. Aí sim, no domingo, 4 horas da tarde, no estádio de São Januário, tem Vasco e Grêmio. Esse jogo com a arbitragem de Flávio Rodrigues de Souza, árbitro FIFA de São Paulo, auxiliado por Alex Ang Ribeiro, árbitro FIFA, também assistente FIFA de São Paulo, auxiliado pelo, e tem o assistente número 2, o Daniel Luiz Marques de São Paulo. O árbitro de vídeo, a Daiane Muniz, ela que é de São Paulo, árbitra de vídeo FIFA. É, também às 4 horas da tarde de domingo, grande jogo, hein? Lá na Arena, na Neoquímica Arena, tem Corinthians e Atlético Mineiro. Esse jogo com a arbitragem do Rio de Janeiro. Quem apita? Yuri Elino Ferreira da Cruz, auxiliado por Rodrigo Ferreira Henrique Correia, assistente FIFA do Rio de Janeiro, e o Thiago Henrique Neto Correia Farinha, também do Rio de Janeiro. O árbitro de vídeo, Daniel Nobre Bins, VAR FIFA do Rio Grande do Sul, arbitragem para Corinthians e Atlético Mineiro. Também às 4 horas da tarde de domingo, Atlético Paranaense Cuiabá, aqui na Liga Arena, na capital paranaense. Vamos só ver a arbitragem deste jogo. Quem apita? Jonathan Benkenstein Pinheiro, do Rio Grande do Sul, auxiliado por Eduardo Gonçalves da Cruz, do Mato Grosso do Sul, e o Michael Stanislau, do Rio Grande do Sul. O árbitro de vídeo, Diego Pombo Lopes, VAR FIFA da Bahia. Ex-modelo, ex-A Fazenda, Diego Pombo Lopes, árbitro de vídeo para Atlético Paranaense Cuiabá. Também às 4 horas da tarde de domingo, lá no Serra Dourada, em Goiânia, tem Atlético Goianiense e Flamengo. Esse jogo com a arbitragem de André Luiz Esquetino Policarpo Bento, de Minas Gerais, auxiliado pelo Felipe Alan Costa de Oliveira, de Minas, e o Leonardo Henrique Pereira, também de Minas. O quarto árbitro é catarinense, em Gustavo Ervino Bauerman. O árbitro de vídeo é o Wagner Riway, do Espírito Santo, VAR FIFA para Atlético Goianiense e Flamengo, lá no estádio Serra Dourada. No domingo, às 5 da tarde, tem Cruzeiro e Botafogo. Esse jogo com arbitragem do Matheus Delgado Candansan. Olha o Candansan aí, quem não lembra do Candansan do Londrina e Criciúma ano passado, hein? Lá no Estádio do Café. Matheus Delgado Candansan, de São Paulo, árbitro do jogo, auxiliado pelo Marcelo Carvalho Vangassi e o Luiz Alberto Andrino Nogueira, trio de São Paulo. O árbitro de vídeo, Rodrigo D'Alonso Ferreira, de Santa Catarina. O assistente de VAR, Johnny Barros de Oliveira, também aqui do estado de Santa Catarina. Candansan, hein? Ei, que fase! E para fechar, às 18h30, lá em Salvador, no Barradão, tem Vitória e Palmeiras. Jogo que eu estava estranhando que não estava tendo arbitragem catarinense nessa rodada, hein? Estava estranhando, mas tem arbitragem catarinense, sim. Vitória e Palmeiras, Braulio da Silva Machado, árbitro FIFA aqui de Santa Catarina, auxiliado pelo Alex dos Santos e o Thiago Americano Labs, duplas de assistentes aqui de Santa Catarina. O árbitro de vídeo, o Rodolfo Toschi Marques, VAR FIFA, esse filiado à Federação do Paraná. Aí, portanto, os jogos da primeira rodada com as suas respectivas arbitragens nesta Série A do Campeonato Brasileiro de Futebol. Pra gente, já que nós estamos falando aqui do Criciúma, né, falando da Série A, vamos só dar uma relembrada nos jogos que o Criciúma tem, a sequência de jogos do Criciúma no Campeonato Brasileiro. Primeiro turno, depois é só inverter as partidas, né? Depois de Criciúma e Juventude no sábado, na quarta-feira, mudou de horário, tá, gente? Não é mais às 7, sim às 8 da noite, lá na Arena MRV, Atlético Mineiro e Criciúma, jogo da segunda rodada. O jogo da terceira rodada, Criciúma e Fortaleza, aqui no estádio de Berto Wilson, ainda precisa ser confirmada a data, porque o Fortaleza no fim de semana, no outro fim de semana, vai jogar pela Copa do Nordeste contra o Altos do Piauí. Então, mas é Criciúma e Fortaleza. Na quarta rodada, no dia 27 de abril, o Criciúma joga com o Vasco da Gama lá no Rio de Janeiro, no estádio de São Januário. Dia 27 de abril, esse jogo marcado para as 4 horas da tarde. Na quinta rodada,
O Criciúma joga no dia 5 de maio aqui em Porto Alegre, às 4 da tarde, contra o Grêmio. É o jogo da quinta rodada. Na sexta rodada, o Criciúma tem um confronto em casa contra o Cuiabá, mas o horário precisa ser definido ainda porque o Cuiabá tem compromisso pela Copa Verde. Na sétima rodada, o Criciúma vai ter nada mais, nada menos do que o Palmeiras, no dia 19 de maio, às 11 horas da manhã, aqui no estádio Heriberto Ilse. Na oitava rodada, o Criciúma vai até Curitiba para enfrentar o Atlético Paranaense no dia 26 de maio, jogo marcado para as 18 horas e 30 minutos. Na nona rodada, o Criciúma volta para casa no dia 2 de junho para receber o time do Bahia, um domingo, às 11 horas da manhã. Até aí, as datas estão desmembradas pela CBF. Daí por diante, tem que aguardar a Confederação Brasileira de Futebol. Mas, na décima rodada, o Criciúma joga fora de casa contra o Atlético Goianiense. Na 11ª rodada, o Criciúma volta para casa e recebe o Botafogo. Na 12ª rodada, o Criciúma vai até o Morumbi para encarar o time do São Paulo, ou Morumbis, né, por conta agora do patrocinador, enfim, no Morumbis. Na 13ª rodada, o Criciúma joga, deixa eu ver aqui, joga em casa contra o Internacional de Porto Alegre. Na 14ª rodada, o Criciúma joga outra vez em casa, só que contra o Cruzeiro. Na 15ª rodada, no primeiro turno da Série A do Campeonato Brasileiro, o Criciúma vai até Salvador para enfrentar o Vitória. Na 16ª rodada, o Criciúma joga em casa contra o Fluminense. Na 17ª, o Criciúma vai até São Paulo para pegar o Corinthians. Na 18ª rodada, o Criciúma vai até o Maracanã para enfrentar o Flamengo. E na última rodada, a rodada 19, a última do primeiro turno, vai encarar o Bragantino no estádio Heriberto Wilson. Portanto, esta sequência de jogos, no retorno é só fazer a inversão dos mandos de campo. Beleza? Só para a gente dar aquela relembrada no Campeonato Brasileiro, a sequência de jogos do Criciúma nesta competição. Tá certo? Então, apenas para você relembrar os jogos aqui. O Zinho Zanetti está passando e mandando seu boa noite, o seu tradicional exaustamente. Deixa eu ver aqui, o Nilson está dizendo o seguinte: boa noite, Jâniter. Tô assistindo o jogo do Flamengo pela Libertadores. Que timaço. Que medo dessa Série A para o nosso Criciúma. Grande abraço. Valeu, Nilson. A gente está com a TV ligada aqui também, né? Tá 1-0 pro Flamengo ainda, jogo no segundo tempo. Estamos com 13 minutos. 13 minutos do segundo tempo. O Flamengo vai, por enquanto, ganhando a primeira partida na Libertadores da América. O Marcos mandou alguns números aqui, depois vou dar uma olhada no que ele está dizendo aqui, nesses números que ele está mandando para a gente aqui no formato de PDF pelo WhatsApp da Eldorado, o 991550036. O Locir Feltrin, na página do Facebook da Rádio Eldorado, também passando aqui e dando o seu boa noite. Deixa eu só dar uma atualizada aqui no meu roteiro. O que é que eu botei aqui agora? Ah, eu falei aqui da Libertadores, né? O jogo do Flamengo está 1-0, vamos só ver como é que está o São Paulo. Se já no segundo tempo, pelo Grupo B, São Paulo e Cobresal do Chile 0-0, jogo da segunda rodada. Por enquanto, com esse empate, o São Paulo vai somando seu primeiro ponto, já que ele perdeu na estreia, e é o quarto colocado, né? E é o quarto colocado nesta chave. Lembrando que amanhã tem o jogo entre Barcelona de Guayaquil e Talleres da Argentina. Esse jogo marcado para as 11 horas, aliás, amanhã não, desculpa, hoje, daqui a pouco, tá? Às 11 horas da noite, o Barcelona de Guayaquil, no Equador, vai enfrentar o Talleres da Argentina. Lembrando que hoje já tivemos, deixa eu só olhar aqui, já tivemos a vitória do Atlético Mineiro para cima do Rosário Central da Argentina pelo placar de 2-1, jogo válido pelo Grupo G. O Galo, dois jogos, duas vitórias, 100% de aproveitamento na fase de grupos da Libertadores da América. Na Sul-Americana, deixa eu só atualizar aqui, situação de momento para a competição. Tem brasileiros em campo, nesse momento pela segunda rodada, Copa Sul-Americana. Vamos ver aqui, deixa eu chegar aqui nos jogos da Sul-Americana. Só para lembrar aqui na chave do Cruzeiro, o Cruzeiro joga amanhã às 9 horas da noite contra o Alianza Petroleira, lá no estádio do Mineirão. No jogo da chave, Unión La Calera do Chile vai perdendo para a Universidade de Quito por 1-0, o jogo no segundo tempo, tá no finalzinho. Esse jogo começou às 9 horas da noite, o Cruzeiro que empatou na estreia da Copa Sul-Americana.
O Internacional, pelo Grupo C, está empatando com o Real Tomayapo da Bolívia em 0-0 no Beira-Rio. O jogo está no finalzinho também, hein? O jogo começou às 9 horas da noite. O jogo está no finalzinho na capital gaúcha. Lembrando que o Fortaleza hoje já derrotou o Nacional Potosí da Bolívia por 5-0 em jogo do Grupo D. Fortaleza, 2 jogos, 2 vitórias, 100% de aproveitamento. Nessa chave é a chave do Boca, hein? É a chave do Boca Juniors. E o Boca será o próximo adversário do Fortaleza. E o jogo vai ser no estádio Castelão. Vai ficar pequeno o Castelão, hein? Vai ficar pequeno o Castelão para Fortaleza e Boca Juniors. Confronto entre líder e vice-líder. Que jogaço! Que jogaço! Lembrando que ontem o Atlético Paranense fez 6-0 no Real Zuliano, da Venezuela. O Corinthians ontem venceu o Nacional do Paraguai por 4-0. O Cuiabá só joga amanhã contra o Metropolitanos lá na Venezuela. E no segundo tempo, o Racing Clube da Argentina, pelo Grupo H, segue vencendo o Bragantino por 2-0. Bragantino vai conhecendo a sua primeira derrota na Copa Sul-Americana. O Salas fez o 1-2 do primeiro tempo e aos 19, o Adrián Martínez fez o segundo para o time argentino. Está 2-0 o jogo no segundo tempo. É a situação dos jogos de Libertadores e também de Copa Sul-Americana. 10 da noite, mais 51 minutos, 10:51. Hora de opinião aqui no Companhia da Noite desta quarta-feira. Tudo bem, senhor Renato, sua mensagem? Tudo certo? Tudo certo, senhor Jânio Decordes. Opa, tranquilo, né? Tranquilo. Vamos lá, Renato. Campeonato Catarinense ficou para trás, agora é pensar na Série A do Campeonato Brasileiro. Rapaz, e o Tencati vai ter uma dor de cabeça aí pelas informações do Darouche aí, uma quarta-feira de notícias nada interessantes para o torcedor, mas principalmente para o técnico Cláudio Tencati. Felipe Vizeu está fora com dores lombares, goleiro Gustavo, zagueiro Tobias Figueiredo também devem desfalcar com problemas musculares. Ainda não tem Jonathan e ainda não terá o Wilker Angel, que seguem fora. Problemas para a estreia diante do Juventude, hein, Renato? Mas é, boa noite, gente. Mas é muito problema muscular, né? É muito problema muscular. Isso foi um fantasma que assombrou o Criciúma o ano passado. E tomara que não volte a assombrar esse ano, porque esse ano o sarrafo é mais em cima. Esse ano é Série A de Campeonato Brasileiro. Até citei num bate-papo nosso aqui, no Dourado Debate também, que o preparador físico do Criciúma disse: eu tenho os números, quem fala não tem os números, né? Não pode falar? Eu tenho números. O Kleber Orleans, né? O Criciúma vai ser em 5. Esse é um número, meu número. 5, meio time. Agora, rapaz, o Gustavo, pelo que me consta, terminou tranquilamente o jogo, né? Pois é. Eu também, pelo que eu vi, a não ser que tenha acontecido alguma coisa ao longo da semana, mas o grupo voltou às atividades ontem. Na terça-feira, por exemplo, o Gustavo estava tranquilo. Eu concedeu entrevista para o Marcos Darouche lá em Florianópolis, vi ele andando sem qualquer tipo de problema. Será que aconteceu algum problema ontem para hoje? Assim, ó, a questão da dupla de zaga, tudo bem, porque o Alisson Maia e o Rodrigo se conhecem melhor do que qualquer outra. O Gustavo faz falta. Gustavo vive uma grande fase. Por mais que o Alisson, das vezes que foi chamado, não comprometeu. Mas eu sei que a gente sabe. Eu entendi o seu pensamento. Né? É o Alisson e tem o outro goleiro que veio trazido do Bahia também. Mas o Alisson é o primeiro, né? Mas o Vizeu também, ele é reserva hoje. Não é essa a questão, né? E tem alternativas de ataque que o Tencati ganha. Mas a ausência do Gustavo, essa é mais impactante. E para mim, o que mais me preocupa são questões musculares. E isso aterrorizou o Criciúma o ano passado. Por mais que tenham dito, não, tá na média. Não, a gente acompanha, a gente sabe. Você perder 5 jogadores por questões musculares é meio time. De um sábado que terminou tudo bem para uma quarta-feira que não teve atividade intensa nenhuma. Complicado. E é aquela história, né, Renato? Se confirmarem todos esses problemas, essas ausências, vai vir aquela situação de novo. Tencati vai precisar na hora do jogo, vai olhar para o banco, quem é que ele vai ter? É, porque aí você perde nas opções. Exato. Por exemplo, Rodrigo e Maia. O Maia está sem ritmo de jogo ali, mas conhece o Rodrigo muito bem. Se é que ele vai ficar, né? Perdeu, mas agora é titular, né? Agora mesmo que ele acerte com o Goiás, o Criciúma vai dizer, não, esse jogo aqui você tem que fazer.
E também é o seguinte, né? O cara tá vendo a possibilidade de ser titular de novo, né? Que agora só depende dele. Faz um bom jogo, o treinador não vai tirar. Mas assim, o que me preocupa são essas questões aí de falta de opções que o Tencati vai ter. Porque vamos na dupla de zaga. O Rodrigo ou o Alisson Maia tem algum probleminha. Ou tem um amarelo no começo do jogo, você tem que tirar. Aí você vai pro Eric. É isso aí. Você vai pro Eric. É assim que funciona. Então, preocupante. Mais notícias para o técnico Cláudio Tencati. Aproveitando, ontem um ouvinte fez o seguinte questionamento aqui no Companhia da Noite. Querendo saber a minha opinião, se achava interessante trazer um preparador físico com mais rodagem para dar uma sustentação ao Kleber Orleans, enfim, o que é que você pensa sobre isso? Eu acho que sim, Acho que o Criciúma mudou de patamar, subiu de prateleira. Quanto mais estrutura você puder dar à equipe principal, melhor. Né? O próprio presidente Vilmar Guedes, domingo conversei com ele no Visão de Jogo. E ele falou assim, acho que ele falou isso em entrevista também, mas comigo ele falou bem minuciosamente que a academia do Criciúma foi toda remodelada e tal. Né? Foi remodelada não, foi substituída, né? Porque trocou tudo. Mas ele falou, tem jogador que nós estamos contratando que olha a nossa academia e fala assim, na minha casa eu tenho uma melhor. Então, para se ter uma ideia do nível que o Criciúma subiu. O Criciúma foi buscar o Bolassi, um jogador que jogou na Premier League 10 temporadas. 10 não, ele jogou 8 na Premier League. E depois então, na Championship lá. Nos grandes clubes. Né? Você vai pegar um Swansea que ele estava ali recentemente. Estrutura, investimento. Investimento de uma Championship é muito maior que a imensa maioria dos times da Série A do Campeonato Brasileiro. Então são questões que fazem a diferença. O Criciúma fez algumas evoluções importantes. A logística partindo de Jaguaruna, fundamental, né? Porque você sabe, gente, porque você se desloca para lá e para cá, você sabe o quão cansativo é. Eu sei que o pessoal fala, ah, mas vai de avião e tal. Vai de avião, você sabe, mas não vai na executiva, né? Aliás, não vai, vai no povão. É, vai no povão, e ali o cara vai sentadinho. E outra coisa, né? Apertadinho. Um jogador de futebol tem 1,90m, 1,95m, né? Se não pegar uma saída de emergência, tá morto. É, exatamente. Né? Então, o Criciúma tá melhorando em tudo. E eu acho que sim, um preparador físico com bagagem de Série A de Campeonato Brasileiro viria a acrescentar. Porque o Criciúma, eu falei já e repito, para ele permanecer na Série A do Brasileiro, tem que dar tudo certo. E essa questão de lesões é uma das questões que tem que dar muito certo. Do lado do Juventude, Alan Ruschel está fora, aí não tem a previsão de volta, ele teve uma fratura na mão no jogo da volta aí agora com o Grêmio, na decisão do Campeonato Gaúcho, já fica fora das primeiras rodadas. O lateral esquerdo, Alan Ruschel, jogador experiente, que também é importante dentro do esquema do Juventude. Até onde isso pode influenciar no desempenho do Juventude nesse jogo, a ausência do Alan Ruschel? O Juventude anunciou ontem a contratação de 2 laterais, né? Claro que o Alan Ruschel, pela experiência que tem, titular, que é um jogador importante, mas se você analisar, perdeu o Alan Ruschel do lado de lá e eu com 5 lesões aqui, 5 jogadores, acho que o prejuízo do Tencati é muito maior. O time do Juventude é muito competitivo, não à toa eliminou o Internacional no mata-mata, então vai ser um jogo duríssimo para o Criciúma, mas para o Criciúma é final de campeonato. É um jogo, você ganha do Juventude, você pode ir lá empatar com o Atlético, ganhar do Atlético? Pode. Você ganha do Juventude, você descarta aquele resultado. Que é um time do campeonato do Criciúma. Isso, exatamente. Tem 3 times que eu tenho que chegar na frente. Os que subiram comigo. E aí alguém, vou torcer para um Corinthians, para um Vasco, fazer um caminhão de bobagens e cair. Como todo ano tem caído time grande, ano passado caiu o Santos. Então, esse jogo é final de Copa do Mundo, Jâniter. E aí quando você traz essa informação de tantos desfalques assim para o Tencati, me preocupa. E outra coisa, né? Ah. O Jonathan fora significa Claudinho de lateral direito. É mais uma dor de cabeça aí pro Cláudio Tencati, porque o Claudinho nessa temporada jogou muito bem fazendo aquela função lá na frente, não na lateral direita. Renato, tchau pra Tite. Não vamos falar mal do Paulo Coutinho, não, né? Não, deixa pra amanhã. Hoje é estreia, deixa passar uma primeiro semana. Dia, né? Dois dias. Então tá bom. Depois a gente fala. Tchau pra Tite. Tchau. Valeu, Renato Semensati, e a sua opinião diária aqui no nosso Companhia da Noite, né? Ontem, pra quem apostou no Paulo Coutinho, acertou, né? Se meteu lá numa estrela bet, acertou. Paulo Coutinho, nosso novo comentarista, nosso novo integrante da equipe de esportes, foi apresentado hoje pela manhã no programa do João Paulo Messer.
e participou já no Eldorado Debate amanhã. Seus comentários no João Paulo Messer, também no Jornal dos Esportes e ainda no Eldorado Debate. Paulo Coutinho, que está de volta à Rádio Eldorado. Não aperta que eu conto. É, rapaz, não aperta que eu conto. Olha aqui, ó. Pela Copa Sul-Americana, terminou lá no Beira-Rio, 0 para o Internacional, 0 para o Real Tomayapo da Bolívia. O Internacional, 2 jogos, 2 empates. Por enquanto, com essa pontuação, o Internacional é o segundo colocado. Lembrando que avançam para a segunda fase na Sul-Americana os primeiros colocados de cada chave. O segundo vai fazer um cruzamento com o terceiro que vem da Libertadores. E aí quem classificar vai avançar para a próxima etapa da Copa Sul-Americana. Que fase, hein? Na Libertadores o Grêmio perdeu as duas, ontem perdeu em casa, né? Já tinha perdido fora na primeira. E o Internacional não perdeu, mas também não ganhou. Empatou seus dois jogos e o Delfim do Equador, que joga amanhã às 11 horas da noite contra o Belgrano da Argentina em casa, se vencer vai a 6 pontos, abre 4 para o Internacional, e aí o Inter já vai ter que correr demais, né? Já vai ter que correr demais para buscar essa classificação em primeiro lugar. E se o Delfim vencer amanhã, aí tem um pepino aí pro Internacional. Porque na terceira rodada, o Internacional vai jogar fora de casa justamente com o Delfim. Então, se o Delfim vencer amanhã, olha, meu amigo, vai ficar complicada a vida para o Internacional sonhar com uma vaga na próxima fase da Copa Sul-Americana depois desse empate em casa em 0-0. Deixa eu dar a minha saudação aqui, já que eu falei desse empate, né? O Gabriel tá dizendo o seguinte, ó. Janiter, Inter empatando com o time com a folha salarial que não chega a 400 mil por mês. Acho que o Tencati pode estar com a razão quando diz que o fator Série A pode aumentar o nível de futebol do Criciúma. A opinião do Gabriel Perucci. A Valdina está dizendo, boa noite, Janiter. Também estou assistindo o Flamengo. Pode repetir o jogo, o dia do jogo Criciúma e Palmeiras? Deixa eu buscar aqui, é o jogo da sétima rodada, dia 19. De maio, deixa eu ver aqui, eu já vou te confirmar, Valdina. Deixa eu só voltar aqui, é 19 de maio, é um domingo. É na sétima rodada, tá aqui. Deixa eu ver aqui. Criciúma e Palmeiras, é isso aí, dia 19 de maio, domingo, 11 horas da manhã aqui no estádio Heriberto Wilson, Criciúma e Palmeiras, tá certo, Valdina? Ela que está assistindo o jogo do Criciúma. Aliás, jogo do Flamengo contra o Palestino do Chile, jogo lá no Maracanã. O Andrigo Negro está chegando aqui no WhatsApp da Rádio Eldorado, 999-9155-0036. Boa noite, esse Inter aí é só nomes e nomes. Eu não vi o jogo, não posso falar, né? Mas quem já passou aqui, já deu a sua mensagem, já disse que foi duro assistir esse jogo, hein? Foi duro. Luiz Gustavo, da Santa Bárbara, sempre ligado, acompanhando o programa aqui no canal do YouTube. O Márcio Ruschel, olá, boa noite, aqui da cidade de Bento Gonçalves, na Serra Gaúcha. Bento Gonçalves, que é da minha grande amiga Melissa, só que ela não está morando mais em Bento Gonçalves, e sim em Mussum, que é uma cidade um pouco mais à frente ali de Bento Gonçalves, na Serra Gaúcha. Schlepper também está conectado aqui conosco, e foi o Márcio Ruschel que disse aqui, ó, tá difícil assistir Inter e Tomayapo. É, rapaz. A dona Sidney Borges, a minha mãe, também está acompanhando aqui, dando o seu alô, dando o seu boa noite. E ela aproveita aqui para mandar um abraço para Valdina Pacheco, que é amiga da minha mãe. É só que a Valdina mandou a mensagem pelo WhatsApp, a minha mãe mandou aqui pelo canal do YouTube. E agora nós vamos fazer o quê? Vamos fazer o quê? O quê? O quê, Magrelo? Intervalo e já voltamos. Ser um empreendedor é executar os sonhos, mesmo que haja riscos. É enfrentar os problemas, mesmo não tendo forças. É caminhar por lugares desconhecidos, mesmo sem bússola. É tomar atitudes que ninguém tomou. Acompanhe aqui na Rádio Eldorado, todas as quintas-feiras, a partir das 20 horas, nosso programa Empreendendo Mais. Oferecimento, MR Materiais de Construção, AI Elétrica, Timaco, Casa do Filtro, Mese Home Center.
no seu coração e no coração de Criciúma. Apresentamos a você o Residencial Class, da Concretur Construtora. Modernidade, sofisticação e conforto. Localizado no bairro Comerciário, ao lado do estádio Liberto Ilse. O Residencial Class é padrão Série A, assim como Criciúma Esporte Clube. Possui apartamentos com 2, 3 e 4 quartos. Espaço pet, playground, espaço gourmet e ainda 2 grandes diferenciais. Espaço fogo e uma fachada ventilada. Residencial Class, um empreendimento da Concretur Construtora. Nas redes sociais, acesse Concretur Construtora e saiba mais. Vaga de emprego. O Rossão Atacadista, no bairro São Defende, Criciúma, está contratando para admissão imediata auxiliar de açougue, operador de loja, repositor, faxineira. Os interessados devem comparecer quarta-feira, dia 10 de abril, das 14 às 16 horas, no Rossão Atacadista do bairro São Defende, na Avenida Universitária. Trazer documentos pessoais, carteira de trabalho e RG. A dupla está de volta, Vitor e Léo, juntos em Criciúma. Fada, vamos lá, fada querida. Dia 12 de abril, o AM Master Hall, o show mais esperado dos últimos anos, Vitor e Léo. Que vida boa, oh, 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 que vida boa. Show Comezas, garanta a sua pelo site minhaentrada.com.br. Dia 12 de abril, sexta-feira, tem show nacional com a dupla Vitor e Léo em Criciúma. Deus e eu no sertão. Realização Enzo Promoções e 737. Não sei dizer o que mudou, mas nada está igual. Você está ouvindo a Rádio Eldorado, a grande rádio de Santa Catarina. Há 77 anos, a Rádio Eldorado te conta todos os fatos que movimentam o sul de Santa Catarina. Fala da sua gente, dos seus feitos. A rádio que está na sua casa, no seu carro, no seu local de trabalho. Onde quer que você esteja no mundo, sempre tem um jeito de sintonizar Rádio Eldorado Criciúma. Onze da noite, mais 7 minutos. Estamos de volta com o nosso Companhia da Noite aqui pela Rádio Eldorado. Ó, o Flamengo acabou de fazer o segundo, mas por impedimento, não valeu o gol do Pedro. Não valeu o gol do Pedro. Segue 1-0 para o Flamengo com 33 minutos no segundo tempo contra o Palestino do Chile. Jogo lá no Maracanã, segunda rodada da fase de grupos da Libertadores da América. Deixa eu dar uma espiada aqui, vamos ver se o Flamengo não vai fazer o segundo agora. De novo, o Pedro fez uma grande jogada, mas meteu para fora. Deixa eu ver a temperatura aqui, nesse momento aqui em Criciúma, 22 graus. Fui ele dar uma espiada agora do lado de fora. Não chove nesse momento aqui em Criciúma, não chove. O que dá mais tranquilidade ali, nesse momento, para quem está pelas ruas da cidade. E olhando aqui agora pelo aplicativo Waze, a condição de trânsito aqui pela cidade, aqui pela região, vejo tudo muito tranquilo. Apenas vejo aqui, deixa eu dar uma espiada, tem um ponto aqui, deixa eu ver. É um ponto, mas é com condição de obras, né? Obras ali na rodovia Otávio da Soler, que é aquela que sai aqui do Arão Viário, aqui em cima, no Presidente Vargas. E vai por dentro, passa lá, que cruza para a linha Batista, depois você vai sair lá no cruzamento, naquela rotatória da Maximiliano Gaidzinski. Quando você vai para a direita, você vai para Cocal do Sul, você segue pelo Anel Viário indo reto, se vier à esquerda, você vem para o centro de Criciúma. Tem algumas obras ali, tem um ponto em amarelo, ponto de lentidão, justamente ali do cruzamento da rodovia Leonardo Bialek, que vai ali para o bairro Linha Batista, no cruzamento com a rodovia Otávio da Soler, quando faz aquela curva bem fechada, mais à frente ali, que vai que bairro é ali, rapaz? Me fugiu. Para pegar a rua Francisco Novakoski, né? Então você presta atenção ali, porque tem um ponto de lentidão, ainda mais que a pista está molhada. Mas nos demais pontos aqui de Criciúma, pelas principais ruas, tranquilidade total, não há nenhum ponto, pelo menos nesse momento, com problemas, com congestionamentos, com fila, aqui em Criciúma, sem qualquer tipo de problema. Da mesma forma, não há problemas na rodovia Sebastião Toledo dos Santos, que liga, que é esse SC445 que vai para Siderópolis, também trânsito tranquilo, né? Chegando lá em Siderópolis também sem problemas.
Não há problemas na rodovia que liga para Nova Veneza, que passa pelo Caravaggio e depois vai para o centro do município de Nova Veneza, da mesma forma para São Bento Baixo. Não há problemas no município de Sara, na SC445 até a chegada na BR-101. Trânsito tranquilo até o Balneário Rincão, que também não tem qualquer ponto de problema. BR-101 sentido Rio Grande do Sul, tranquilidade total, sentido Porto Alegre, sentido Florianópolis também, sem qualquer tipo de problema. Para quem precisa pegar a BR-101, por exemplo, nesse momento, precisa ir para Florianópolis, tem voo logo cedo, logo na madrugada em Florianópolis, por exemplo, trânsito tranquilo neste horário. Da mesma forma, para quem precisa pegar voos em Porto Alegre, no aeroporto Salgado Filho, também trânsito tranquilo nesse momento na BR-101, quem vai para o Rio Grande do Sul. 11 da noite, mais 10 minutos, chegou o evento mais aguardado do ano. Festival de pisos, azulejos e porcelanatos Alianda. Preços e prazos inigualáveis. Você nunca viu nada igual de 8 a 20 de abril. Festival de pisos, azulejos e porcelanatos Alianda. Concretura e Criciúma Esporte Clube. Um gesto de amor em cada empreendimento, em cada vitória. Falei que não está chovendo, né? Falei do tempo nesse momento aqui em Criciúma. Então vamos com o jornalismo geral e justamente falar do tempo. Tivemos um dia abafado hoje por aqui, hein, seu Ronaldo Coutinho? Ficou abafado, mas bem menos que ontem, né? Ontem a sensação chegou a 40, hoje 32. Bem abaixo. 8 graus a menos. É, bem abaixo. E agora tem alguns pontos com chuva aí na região, né? Então nós temos aí com alguma chuva isolada na área. E a tendência é que a gente tenha aí condições de tempo, assim, no geral, mais para tempo aproveitável na região, com condições de alguma instabilidade, mas bem mal distribuída na área. E a tendência é que a gente mantenha esse quadro de tempo também com tempo assim mais para chuva e períodos de melhora na quinta, sexta, fica fresquinho. No sábado mais à tarde e noite, e domingo também. Não dá para descartar de manhã, mas mais à tarde e noite. Mantém também a tendência de chuva ali no decorrer da segunda e terça, melhorando na quarta. Pode chover forte na sexta. Da Climatea, Ronaldo Coutinho. Obrigado, Ronaldo Coutinho, trazendo a previsão do tempo para as próximas horas aqui para a nossa região. Obrigado, Ronaldo Coutinho. Só estou fazendo uma busca aqui, até para poder responder o nosso ouvinte aqui. Deixa eu ver se é só isso aqui mesmo, para ver se eu não... Antes de eu poder respondê-lo aqui, deixa eu ver aqui, eu já vou chegar, para poder fazer a resposta ao nosso ouvinte. O Marcos está dizendo o seguinte aqui, ó: queria levantar uma dúvida. Por que ninguém se preocupa em ajudar os torcedores a cantar o hino de Santa Catarina? Pois vejo o povo se orgulhar de cantar o hino. No jogo passado, os dois que estavam do meu lado usaram meu celular para ler a letra, pois tenho ele no meu celular. Vejo muitos querendo cantar, mas não sabem a letra. É verdade. E tem uma curiosidade, né? Eu, sinceramente, eu não sei a letra do hino do estado de Santa Catarina. Eu não sei mesmo. É um hino que tem 7 minutos. Tem 7 minutos. E se você pegar a letra do hino do estado de Santa Catarina, que é a letra do Horácio Nunes e a música de José Brasilício de Souza, em nenhum momento fala do estado de Santa Catarina. Não fala Santa Catarina no hino. Certo? Que eu estou olhando aqui. São 7 minutos e é só um primeiro trecho, né? É só um primeiro trecho que toca, porque não tem como você tocar um hino 7 minutos, porque você tem primeiro o hino brasileiro e depois o hino do estado. E realmente, isso nosso ouvinte tem razão aqui, o Marcos tem razão. Canta com força e com orgulho aqui o torcedor cristiumense aqui no estádio Heriberto Wilson, né? Principalmente aquela primeira frase, né? Sagremos no hino de estrelas e flores. Sagremos, né? E aí vai. Então, poderia, né? Poderia, de repente, distribuir panfletos ali na entrada do estádio. Mas hoje com essa facilidade do celular, né? Só pegar e ler a letra aí no celular que não tem problema. Mas é bacana. Mas deixa eu só dizer o seguinte, né?
Deixa eu só dizer o seguinte. Eu sou totalmente contra a cantar hino no estádio de futebol. Aqui em Criciúma é uma exceção. O respeito que o torcedor do Criciúma tem pelo hino brasileiro e pelo hino do estado de Santa Catarina. Agora, você vai em outros estádios aí, não se tem qualquer tipo de respeito pelo hino brasileiro, pelo hino do estado quando toca também. Não há respeito. Por exemplo, vou só citar um exemplo aqui, tá? Lá no Palmeiras, no Allianz Parque. Já fui algumas vezes, não vou dizer diversas, mas algumas vezes fazer jogo lá. Quando começa a tocar o hino nacional brasileiro, o torcedor do Palmeiras começa. Meu Palmeiras, meu Palmeiras, meu Palmeiras. É o Palmeiras, meu Palmeiras, meu Palmeiras. Meu Palmeiras, é meu Palmeiras. Gente, que respeito é esse ao hino nacional brasileiro? Você vai a outros estados, eles cantam qualquer coisa. Xingam, cantam, cantam as músicas da torcida. Eu acho que isso aí tem que acabar. Hino nacional, hino do estado, tinha que acabar nos estádios. É o que eu penso, é o que eu penso sobre esse assunto aí. Tá certo? Obrigado, Marcos, pela sua opinião aqui, a sua sugestão, a sua ideia aqui no nosso Companhia da Noite. Ó, o Léo Ortiz. Léo Ortiz, 40 do segundo tempo, amplia para o Flamengo. 2 para o Flamengo, 0 para o Palestino do Chile, Libertadores da América. O Andrigo Negro, eu acho uma pena o Johan. Surgiu bem na Chapecoense, mas sempre fez escolhas esportivas equivocadas, a meu ver. Caberia e muito no Criciúma. Também acho ele bom jogador, hein? Acho ele bom jogador também. Acho que também cairia muito bem aqui, mas acho que hoje o salário dele tá muito acima do Criciúma, do que o Criciúma pode pagar. É o que eu acho. É o que eu acho. E ele também diz o seguinte, ó, verdade. E esse esquema de hino deveria ser entre a saída do aquecimento e a volta dos jogadores para o jogo, mas aí tem que se cumprir um protocolo, né? Aí tem um protocolo, tem que ser o hino nacional brasileiro. E você tocar o hino com jogadores aquecendo, aí não, aí já é uma falta. Pra mim, aí também continua a falta de respeito ao hino nacional brasileiro. Aí não dá. Aí não dá. Eu acho que tem que tirar. Tira. Tira. Né? Por exemplo, em Florianópolis você tem que tocar o hino nacional, o hino do estado de Santa Catarina e também o Rancho de Amor à Ilha, que é o hino de Florianópolis, né? Não foi feito para Florianópolis, mas depois acabou se tornando o hino da cidade de Florianópolis. Mas para não ter três hinos enquanto os jogadores estão perfilados, o que acontece lá? Se toca aí sim o Rancho de Amor à Ilha durante o trabalho de aquecimento dos jogadores, para poder cumprir uma lei que tem na capital catarinense. Mas eu acho que isso aí, no meu ponto de vista, teria que acabar. 11:17 é o nosso Companhia da Noite, vamos dando sequência aqui, e agora vamos acionar o Antônio Colossi para trazer as suas informações aqui no CIA. Boa noite, Colossi! Muito boa noite a você, Jâniter, e a todos os nossos ouvintes que acompanham a programação da Rádio Eldorado e estão aqui nesta quarta-feira, sintonizados no Companhia da Noite. Jâniter, Índia, Brasil e Indonésia apresentaram as maiores proporções de pessoas abaixo da linha de pobreza em 2021 entre os países do G20. Os dados são de publicação do IBGE, que traz um retrato das desigualdades dentro dos países do bloco a partir da análise de 7 indicadores dos Objetivos de Desenvolvimento Sustentável da Agenda 2030 da ONU. Os números de 2022 registraram queda nesses indicadores para o Brasil de 5,8% para 3,5%. Mas o abismo entre os países ricos e em desenvolvimento ainda é grande. Na França, a proporção de pessoas vivendo abaixo da linha de pobreza em 2021 era de 0,1% e 0,2% nos Estados Unidos e no Reino Unido. A erradicação da pobreza extrema é o primeiro dos 17 objetivos da Agenda 2030, o Desenvolvimento Sustentável, assinada pelos países membros da ONU em setembro de 2015, que estabeleceu ainda 169 metas. O G20 é o principal fórum de cooperação econômica mundial e reúne as 19 maiores economias do planeta, além da União Europeia e a União Africana. O IBGE tem colaborado com outras instituições na produção dos indicadores globais para o monitoramento da Agenda 2030 no país. A coordenadora do projeto ODS, na presidência do Instituto, Denise Cronenberger,
destaca que essa primeira publicação analisa as sinergias entre as duas agendas no ano da presidência brasileira no G20. Num ano em que o Brasil vai ter a presidência do G20, o IBGE, como um instituto que fornece as informações geocientíficas e estatísticas, né, oficiais para o país, nós trazemos para o debate, né, essas articulações existentes entre essas agendas, né, mostrando que há uma aderência muito forte entre os temas do G20 com a Agenda 2030. Na área da violência, o Brasil é o terceiro no número de vítimas de homicídio intencional em 2021, atrás apenas da África do Sul e México. Na educação, nenhum país do G20 havia alcançado em 2021 a cobertura universal de conclusão do ensino médio. No Brasil, a taxa era de 73%. Em relação à desigualdade de gênero, o México foi o único país que alcançou a igualdade na participação de mulheres em parlamentos. O Brasil registrava apenas 15% de participação de mulheres. Já em relação à proporção de mulheres em cargos de gerência, o Brasil aparece entre os três com as maiores taxas. A publicação também analisa separadamente alguns indicadores para o Brasil e mostra que a pobreza se concentra nas pessoas mais jovens, com até 17 anos. O índice de pobreza multidimensional, não monetário, que considera outros indicadores como habitação e acesso a serviços, registrou queda e se concentra nas regiões Norte e Nordeste. Também há dados relativos às desigualdades na educação, acesso a emprego, rendimento, saúde, acesso à água e saneamento. Para o Companhia da Noite, Antônio Colossi. Obrigado, Colossi, trazendo informações aqui no nosso Companhia da Noite. Só atualizando aqui, a Libertadores da América, São Paulo fez 2-0, o jogo ainda não terminou, tá no finalzinho. São Paulo tá vencendo a primeira para cima do Cobresal do Chile, 2-0, gols do, deixa eu ver aqui, gols do André Silva e do Caleri, 37 e 42 do segundo tempo. 2 para o São Paulo, 0 para o Cobresal, assim o São Paulo vai entrando na zona de classificação lá no Maracanã. Esse jogo do grupo B e o jogo do Flamengo, nesse momento, jogo válido pelo grupo E, jogo com 47 indo para 48, o árbitro prometeu o jogo até 49, o Flamengo vai derrotando o Palestino do Chile pelo placar de 2-0. 11:22, vamos falar de política agora aqui no Companhia da Noite, o João Paulo Messer está chegando para trazer as informações. Alô, João Paulo, boa noite. Olá, boa noite, Janiter. Olha, hoje eu conversei, vou tomar a liberdade de reproduzir aqui, que é uma verdadeira aula sobre o cenário político. Eu, com grande frequência, tenho ouvido perguntas do tipo, o que vai influenciar nessa eleição? Quem é que pesa mais? Bolsonaro, Lula, governador, prefeito? O que pesa numa eleição municipal? E eu transferi essa pergunta hoje para o Laércio Menegás. O Laércio, ele tem uma empresa, pesquisa, ele trabalha nessa questão de consultoria eleitoral em todo o Brasil. Ele é de Tubarão, radicado em Florianópolis, mas ele tem uma leitura muito boa do cenário político. E eu fiz essa entrevista, hoje eu tirei um trecho dessa entrevista para a gente ouvir agora. Eu considero uma verdadeira aula sobre cenário eleitoral. Vamos ouvir. Prazer estar aqui trocando essa ideia contigo. E é verdade, você resumiu uma frase, resumiu aí o que eu costumo dizer nos meus eventos, que quando a eleição chega, a gente acha que sabe todas as respostas, vem a nova eleição e mudam todas as perguntas. Então, o que está acontecendo esse ano é uma eleição diferente, né, das outras que aconteceram, né, todas são diferentes, mas essa vai ser uma eleição com viés de polarização. Vai ser a primeira vez que nós teremos uma eleição municipal com uma influência de onda, né, de polarização. E isso é totalmente diferente do que todas as outras que a gente viu até hoje. Né? A política tradicional vai ter que se preparar para ela. Pois é, exatamente essa questão de onda ainda, essa onda bolsonarista, essa questão de esquerda, Lula, é isso que ainda vai influenciar fortemente nessa eleição, Laércio?
João, a onda que eu quero dizer é o seguinte: a questão ideológica, né, ela está muito forte hoje e presente na nossa vida. Nós saímos da eleição de 2022 divididos, o Brasil saiu dividido. Então nós tivemos uma eleição com viés de direita e esquerda muito forte. Claro que nós tivemos também em 2018, mas foi muito diferente de 2022. Porque 2018 foi Bolsonaro contra Haddad, 2022 foi Bolsonaro contra Lula, dois grandes líderes de massa, e que criaram um conceito de polarização afetiva. O que é polarização afetiva? É aquela polarização que começa na urna e não termina. Geralmente as eleições, cada um defende o seu candidato, e quando acaba a eleição, se enrolam as bandeiras e segue-se o governo, daqui 4 anos tem uma nova eleição. Essa não, essa a polarização continuou. Né? Hoje, se um determinado pessoa faz propaganda de um chocolate e o cara é de esquerda, a direita não come aquele chocolate. Né? Se o Neymar, por exemplo, que declarou voto pro Bolsonaro, faz uma manifestação na rede social, a esquerda combate e vice-versa. Então é a polarização afetiva, onde o eleitor virou torcedor. E torcedor, ele torce não só quando o seu time joga. Quando o Grêmio está jogando, por exemplo, quem é gremista, torce para o Grêmio. E quando o Grêmio não está jogando, que o Internacional está em campo, está torcendo contra o Internacional. E é exatamente essa lógica que tem seguido a política, da polarização afetiva. Em 2020, não tivemos a onda na eleição municipal. Alguns podem perguntar, Laércio, mas Bolsonaro já era presidente em 2018, se elegeu. E em 2020 nós não tivemos onda. Por que você está falando que agora, em 2024, na eleição municipal, nós teremos onda? Por uma explicação simples. Primeiro, em 2020, Bolsonaro não tinha um partido para chamar de seu. Bolsonaro, vamos voltar aqui à memória, briga com Bivar, que era o presidente do PSL na época, o partido do 17, partido que Bolsonaro se elegeu em 2018, né, o número 17, e na eleição de 2020, Bolsonaro briga com Bivar. Ou seja, o Bolsonaro não marcou o voto conservador naquela eleição. Nós não tivemos um partido ou um espectro de partidos para descarregar esse voto da direita conservadora. Diferente desse ano, onde Bolsonaro perde a eleição, erra em alguns movimentos pós-eleição, no meu entendimento, naqueles movimentos que aconteceram pós-eleição, mas acerta muito quando Valdemar da Costa Neto, presidente da Nacional do PL, começa a fazer um roteiro pelo Brasil, principalmente naqueles estados onde Bolsonaro venceu a eleição, né, Santa Catarina, Mato Grosso do Sul, Rio Grande do Sul, Paraná, levando Bolsonaro, levando Michele Bolsonaro, marcando o voto no 22, e alguns locais o voto no 10, no Republicano, que é o caso de São Paulo, por exemplo, alguns no PP, né, são os partidos mais de direita, né, mas o Bolsonaro é muito mais o 22 do que qualquer outro partido. E também o Lula naquela eleição de 2020 não teve um peso. Por quê? Porque ele estava preso. Lula, em 2020, estava preso. Não, o PT não elegeu um prefeito de capital, teve uma eleição municipal naquele ano do Brasil pífia, não elegeu um prefeito de capital em todos os estados, nos 20 estados brasileiros. E nessa agora é diferente, Lula não está mais preso, Lula é presidente do Brasil, o PT está organizado. Não em Santa Catarina, onde a esquerda é fraca, mas no Brasil a esquerda está se organizando, em especial no Sudeste, no Norte, Nordeste, e o PT aprendeu que aonde não consegue eleger um candidato prefeito seu, pode votar no coleguinha, né, de um espectro de esquerda, como é o caso de São Paulo, votando no PSOL do Boulos, né, a eleição em São Paulo municipal da capital será muito polarizada entre Ricardo Nunes, defendendo aí o candidato do MDB, mas com apoio do Bolsonaro, e Guilherme Boulos, que mesmo não sendo do PT, é do PSOL, com o apoio de Lula. E uma outra característica de 2020, nós tivemos o Covid. Vale lembrar que naquela eleição, João Paulo, nós tivemos a questão do Covid, que passou as eleições de outubro para novembro, mais específico dia 15 de novembro, e fez com que as pessoas tivessem naquela pauta, a pauta mais importante, o voto foi de continuidade, foi o maior índice de aprovação de prefeitos do Brasil, da história do Brasil. 76% dos prefeitos que concorreram à reeleição ganharam. Por quê? Porque fizeram a jornada do herói, né? Pegaram a vacina, fizeram aquelas lives, deram a sensação de pertencimento, de proteção ao cidadão e acabaram conseguindo se reeleger
em 2020. Eu vou dar um exemplo aqui, por exemplo, que já passou a eleição, agora a gente pode falar. Em Imbituba, que é uma cidade da Amurel, nós tínhamos um prefeito em fevereiro do ano da eleição, de 2020, praticamente fora da eleição, com uma avaliação de governo terrível, em torno de 12% de ótimo e bom, se nós chamarmos, né? Tem uma pergunta que a gente faz. O que você acha do governo? Ótimo, bom, regular, ruim ou péssimo? Quando o ótimo e bom está acima de 45, geralmente o prefeito que concorre à reeleição vence. E ele tinha 12 de ótimo e bom. Ele estava praticamente liquidado. E ele conseguiu se reeleger. É médico, doutor Rosevaldo, que hoje é o prefeito. Foi à reeleição em 2020 e conseguiu se eleger sendo médico, fazendo a jornada do herói. Nessa eleição agora é diferente. Nessa eleição agora de 24, nós teremos a polarização muito presente, muito forte. Eu não estou dizendo para o cidadão e para o eleitor que a pauta da eleição vai ser ideológica. Não é isso, João Paulo. A pauta da eleição ainda vai ser discutir a cidade. 70% do voto, eu estou falando de pesquisas que eu faço no Brasil e aqui em Santa Catarina. 70% dos votos vai ser pragmático. O que é isso? As pessoas vão votar nos problemas que envolvem a cidade. É o buraco na rua, é a questão da saúde, da ponta, é a segurança pública, que voltou nas pesquisas qualitativas a ser um dos assuntos, João Paulo, muito comentados. É o medo da criminalidade, a população está com uma sensação de insegurança muito grande, então é um tema que vai vir muito forte também nessa eleição, o cidadão vai procurar. Então 70% da pauta, ela é pragmática, ou seja, quem que vai ser beneficiado, quem que vai ser transformado? Eleição municipal geralmente é muda ou continua? Então, continua quando o prefeito vai à reeleição, e aí se ele tem 45% de ótimo e bom, ele se reelege. Isso não quer dizer que prefeito bem avaliado, que tem 60%, 70%, ganha a eleição quando vai fazer o sucessor. Né? Eu tenho um post, inclusive, no Instagram que diz, olha, cuidado os prefeitos que já são reeleitos, que têm boa avaliação, porque eles acham que elege poste. E isso não acontece. Né? Você não consegue transferir o voto. Depende de uma série de cenários para transferência de voto. Que eu estou falando aqui de acima de 45% de ótimo e bom, é quando o próprio prefeito vai à eleição. E nessa eleição agora, 70% do voto, então, pragmático, ou seja, discutindo a cidade, e 30% ideológico. Ou seja, a pessoa vai votar não só na proposta, mas aquilo que o candidato representa, aquilo que ele pensa. Né? E aí, quem é ideológico nesse momento, né? Se você pegar lá na Bahia, por exemplo, quem é de esquerda, quem é do PDT, do PSB, do PT, tem vantagem. E aqui em Santa Catarina, quem é do PL tem vantagem. A gente tem visto que a questão do bolsonarismo, como estado que nós somos, tem ajuda muito, vai somar muito no processo. Né? Também não é uma mágica achando que o Bolsonaro vai bater uma foto e vencer a eleição. Né? O peso disso é 30% de uma eleição que nós temos aí 70% que vão votar na questão da cidade. Mas isso é uma questão que está colocada. Em Santa Catarina, particularmente, João e amigos, a eleição não é entre direita e esquerda. A esquerda é muito pequena em Santa Catarina, tirando Florianópolis, tirando algumas cidades específicas, né? Florianópolis, o Lula fez 40% dos votos. Mas nas outras cidades, por exemplo, a esquerda ela é muito fraca e é difícil o PT eleger um prefeito de uma cidade de Santa Catarina. Muito difícil. Eu faço pesquisas aí no estado inteiro, em torno de 50 cidades, eu fiz ano passado, estou iniciando uma nova bateria esse ano. Dificilmente o PT. Eu, se fosse da esquerda em Santa Catarina, organizaria pelas câmaras de vereadores. Né, faria chapas de vereadores. A disputa da política em Santa Catarina, pode gravar isso, vai ser entre o bolsonarismo e a política tradicional. Geralmente nos municípios está se organizando assim, João Paulo. De um lado o bolsonarismo, o PL, de outro a política tradicional. E às vezes a política tradicional responde pelo nome PSD, MDB, PP. Geralmente o PL vai ter um candidato aí em 250 municípios, 220 municípios. E do outro lado nós vamos ter sempre ou PSD, ou PP, ou o MDB, ou União Brasil, polarizando, né? Com particular, não só para o Criciúma, mas no estado inteiro a principal disputa está em torno do PSD e do PL. Tem municípios que são o contrário, Rio do Sul, por exemplo, é PP contra PL, nós temos aí Joinville, que é o novo contra PL, nós temos Criciúma, que PL contra PSD, então vai ser uma disputa bem interessante, onde a bipolarização em Santa Catarina não é direita-esquerda. Ela responde pelo nome de bolsonarismo PL contra a política tradicional. A diferença da onda das outras vezes é que agora a gente sabe que vai ter onda. Né? A política tradicional foi pego muito de surpresa em 2018, quando a onda chegou, porque as pessoas não tinham entendimento, não conheciam, e 2022 ela veio de novo,
E agora ela vai, com certeza, afirmo aqui como consultor político, como um cara que estuda pesquisas, ela vai acontecer. Quem é do campo de direita joga em casa. É como se fosse uma final da Libertadores onde o time joga em casa, mas não quer dizer que o título está na mão, João Paulo. Aí, portanto, meu caro Jâniter, acho que é a melhor resposta que a gente pode dar aí sobre esse cenário eleitoral, o que que influencia, por onde a gente vai nas eleições municipais desse ano. Até porque agora vai dar uma acalmada, tá, Jâniter? Agora vai dar uma acalmada. Agora deu aquele boom, aquele alvoroço todo, Ricardo Guinde, Arleu da Silveira, agora tu vai ver que vai dar uma acalmada. Agora só lá em julho, quando a gente vai ter as convenções partidárias de novo. Não vai continuar nesse oba-oba aí, não. Com certeza não. Ok, Jâniter? Um abraço. Boa noite. Um abraço. Boa noite. Obrigado, João Paulo Messer, trazendo uma boa entrevista aí, falando sobre o atual cenário político do nosso país. E estamos no ano eleitoral, né? As eleições municipais, nesse momento, movimentando todas as cidades do nosso país. Terminou pelo Grupo B na Libertadores no Morumbis. 2 para o São Paulo, 0 para o Cobresal do Chile. Terminou no Maracanã. O Flamengo, pelo Grupo E, venceu o Palestino do Chile pelo placar de 2-0. Lembrando que hoje ainda nós tivemos a vitória do Atlético Mineiro sobre o Rosário Central da Argentina por 2-1 no Grupo G da Taça Libertadores da América. Deixa eu pular aqui para a Sul-Americana. Lembrando que hoje o Internacional empatou em 0-0 com o Tomayapo da Bolívia, o jogo em Porto Alegre. Cadê aqui? O 0 para o Internacional, 0 para o Real Tomayapo da Bolívia. Jogo válido pelo Grupo C da Copa Sul-Americana. Hoje o Fortaleza, pelo Grupo D, venceu o Nacional Potosí da Bolívia por 5-0. Deixa eu ver se terminou o jogo do Bragantino. Terminou, finalizado. E o Bragantino perdeu por 3-0. Perdeu por 3-0 lá na Argentina para o Racing Clube. 3 para o Racing Clube, 0 para o Bragantino pela segunda rodada da fase de grupos da Copa Sul-Americana. 11h37, deixa eu mandar um abraço ao Silvio Vilaim, que está passando aqui na página do Facebook dando seu boa noite. O Ney Constante também dizendo o seguinte: esse time do Inter é ruim e o técnico pior ainda. Boa noite. Ney Constante passando aqui. A Ana Janete, lá de Jaraguá do Sul, também dando o seu boa noite, dizendo que lá não chove, mas a temperatura está agradável. E ela também diz que já morou em Bento Gonçalves, na Serra Gaúcha. Fala em chuva, voltou a chover aqui, hein? Não muito forte, mas está chovendo, pelo menos aqui na região da Grande Próspera. Intervalo e já voltamos para o bloco final. Ser um empreendedor é executar os sonhos, mesmo que haja riscos. É enfrentar os problemas, mesmo não tendo forças. É caminhar por lugares desconhecidos, mesmo sem bússola. É tomar atitudes que ninguém tomou. Acompanhe aqui na Rádio Eldorado, todas as quintas-feiras, a partir das 20 horas, nosso programa Empreendendo Mais. Oferecimento: MR Materiais de Construção, AI Elétrica, Timaco, Casa do Filtro, Mese Home Center. No seu coração e no coração de Criciúma, apresentamos a você o Residencial Class da Concretur Construtora. Modernidade, sofisticação e conforto. Localizado no bairro Comerciário, ao lado do estádio Roberto Ilse. O Residencial Class é padrão Série A, assim como Criciúma Esporte Clube. Possui apartamentos com 2, 3 e 4 quartos. Espaço pet, playground, espaço gourmet e ainda dois grandes diferenciais. Espaço fogo e uma fachada ventilada. Residencial Class, um empreendimento da Concretur Construtora. Nas redes sociais, acesse Concretur Construtora e saiba mais. Vaga de emprego. O Rossão Atacadista, no bairro São Defende, Criciúma, está contratando para admissão imediata auxiliar de açougue, operador de loja, repositor, faxineira. Os interessados devem comparecer quarta-feira, dia 10 de abril, das 14 às 16 horas, no Rossão Atacadista do bairro São Defende, na Avenida Universitária. Trazer documentos pessoais, carteira de trabalho e RG. A dupla está de volta, Vitor e Léo, juntos em Criciúma. Fada, vamos lá, fada querida. Dia 12 de abril, o AM Master Hall, o show mais esperado dos últimos anos, Vitor e Léo. Que vida boa, oh, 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 que vida boa.
Show Comezas. Garanta a sua pelo site minhaentrada.com.br. Dia 12 de abril, sexta-feira, tem show nacional com a dupla Vitor e Léo em Criciúma. Deus e eu no sertão. Realização Enzo Promoções e 737. Não sei dizer o que mudou, mas nada está Você está ouvindo a Rádio Eldorado, a grande rádio de Santa Catarina. Há 77 anos, a Rádio Eldorado te conta todos os fatos que movimentam o sul de Santa Catarina. Fala da sua gente e dos seus feitos. A rádio que está na sua casa, no seu carro, no seu local de trabalho. Onde quer que você esteja no mundo, sempre tem um jeito de sintonizar Rádio Eldorado Criciúma. 11h39, estamos de volta com o nosso Companhia da Noite. Lembrando, amanhã, no Prorrogação Eldorado e no Companhia da Noite, vou estar sorteando um ingresso para cada programa para o jogo Criciúma e Juventude, a estreia do Tigre na Série A do Campeonato Brasileiro, um presente da Sicredi. Então fique ligado amanhã no Prorrogação Eldorado às 18 horas e às 10 da noite no Companhia da Noite. Vou estar sorteando um ingresso a cada programa e teremos mais ingressos também no Eldorado Debate. Aí vai ficar com o Renato Semensati, não sei se ele vai fazer o sorteio amanhã, se ele vai fazer na sexta-feira. Aí ele é o âncora do debate, aí ele decide. O que eu posso dizer é que amanhã no Prorrogação e aqui no Companhia vou estar sorteando um ingresso para cada programa para que você possa, quem sabe, ir na faixa assistir o jogo Criciúma e Juventude, sábado, 18h30, a estreia do Tigre na Série A do Campeonato Brasileiro. Vamos seguir com informações de política, agora indo até Brasília. Paulo Taran. O julgamento de uma ação que pode regulamentar as redes sociais e responsabilizá-las por conteúdos ilícitos gerados por usuários, mesmo sem prévia decisão judicial, e que está presa a um pedido de vista do ministro Dias Toffoli, será liberada até junho para análise do plenário. Nesta semana aqui em Brasília, o Colégio de Líderes da Câmara voltou a não formar consenso para votação e aprovação de uma matéria que tramita desde 2020 e é relatada pelo deputado Orlando Silva, que tenta regularizar o tema, estabelecendo parâmetros a serem seguidos a partir do que Câmara e Senado determinarem como lei. O presidente da Câmara, Arthur Lira, admitiu dificuldades para compor sobre esse texto por conta da polarização política atual. Ver se a gente consegue, num curto espaço de tempo, uma construção de um texto que tenha a oportunidade de vir a plenário e ser aprovado sem as disputas políticas e ideológicas que estão em torno do 2630. Ele está fadado a não ir a canto nenhum. Por mais esforço, por mais consideração que a gente tenha ao relator Orlando, por mais esforço que a gente tenha feito, nós não tivemos nem tivemos tranquilidade, e os líderes deixaram isso bem claro hoje, de apoio parlamentar para votação com maioria no plenário da Câmara. Pelo Marco Civil da Internet, que está em vigor desde 2014, as provedoras de conteúdo só são responsabilizadas se, após decisão judicial que considere determinado conteúdo ilícito, se recusarem a remover o material, mesmo após notificação da Justiça. No STF, a ação é de interesse da maioria dos ministros, que buscam apertar a vigilância sobre as redes sociais e frear a disseminação de ofensas e até supostas ameaças dirigidas a eles, tipificadas no coletivo como ataques à instituição. O ministro de Minas e Energia, Alexandre Silveira, procurou colocar panos quentes na eventual saída de Jean-Paul Prates do comando da Petrobras. Nos últimos dias, ambos têm travado uma guerra acirrada por conta dos dividendos sociais da companhia aos acionistas, cuja decisão do governo agrada um e não agrada outro. A eventual mudança no comando tem feito as ações da Petrobras oscilarem e perderem ao natural a estabilidade. Alexandre Silveira procurou dizer que as informações ventiladas sobre esta possível mudança no comando da companhia petrolífera e que gerou até reuniões no Palácio do Planalto e no meio político não passa de mera especulação. Foram todas especulações. Eu tenho mais profundo respeito e admiração pelo trabalho que desenvolveu como parlamentar o presidente Jean Paul. Tenho um carinho e um profundo respeito pelo ser humano que ele é. Então, o cargo de presidente da Petrobras é um cargo do presidente da República. Cabe a mim, sim, a defesa intransigente das políticas públicas, que a Petrobras tenha um pouco de paz. Só nesta semana, que está na metade útil, duas reuniões entre o presidente Lula e o ministro da Fazenda, Fernando Haddad, a portas fechadas, tiveram na pauta o impasse entre Silveira e Jean Paul.
Nesta disputa que mede quem tem mais força junto ao governo, Jean Paul, que é senador, recebeu o apoio do presidente do Congresso, Rodrigo Pacheco, que se reuniu com os ministros Fernando Haddad da Fazenda e Alexandre Padilha das Relações Institucionais. Defendeu a permanência de Prates no comando da Petrolífera, dizendo que o trabalho e os resultados apresentados pelo senador orgulham o Congresso Nacional. O governo brasileiro lançou aqui em Brasília o programa União com Municípios pela Redução do Desmatamento e Incêndios Florestais na Amazônia. A proposta prevê a utilização de 730 milhões de reais que serão investidos na promoção do desenvolvimento sustentável e no combate ao desmatamento e incêndios florestais em 70 municípios. Os recursos estão contabilizados em 600 milhões do Fundo Amazônia e 130 milhões do programa Floresta Mais. Os investimentos ajudarão o país a atingir a meta de desmatamento zero até 2030. Foi o que disse a ministra Marina Silva. Nós vamos conter desmatamento quando manter a floresta em pé for mais rentável, mais vantajoso do que ela derrubada. Para o presidente Lula, o mundo dos ricos precisa pagar esta dívida histórica ambiental. As nações antigas, disse ele, se estabeleceram aqui quando não havia consciência ambiental. Danificaram o meio ambiente e hoje precisam pagar a conta. O mundo rico tem que pagar para que os países que mantêm a floresta em pé levem a sério essa questão. Eles têm que pagar pelo que fizeram no passado. Eles têm uma dívida com o planeta Terra. Os 70 primeiros municípios que participam desta iniciativa foram responsáveis por cerca de 78% do desmatamento no bioma em 2022. Dos 70 considerados prioritários, 53 já aderiram ao programa e são responsáveis por 50% do desmatamento. Os 17 restantes têm até o dia 30 de abril para firmar o termo de adesão. De Brasília, Paulo Otarã. 11h45, obrigado Paulo Taran, trazendo as informações direto da capital federal. Vamos voltar aqui para a terrinha, porque a Raíssa Albano está chegando. O vereador Nicola Martins faz questionamentos sobre a COSIP e compra de carros elétricos. As informações então com a Raíssa Albano. Nicola faz questionamentos sobre COSIP e compra de carros elétricos. Nicola Martins solicita informações referente à contribuição de serviços de iluminação pública ao chefe do Poder Executivo. O vereador pede que sejam enviados à Câmara extrato detalhado dos últimos 10 anos de todas as contas do Fundo Municipal de Iluminação Pública. Já a compra de 100 carros elétricos em substituição a veículos de combustão, Nicola solicita cópia do estudo técnico que embasou essa aquisição. Com isso, conversamos com o vereador, que explicou toda essa situação. Boa tarde aos ouvintes da Rádio Dourado. São dois requerimentos que tratam um sobre a COSIP e outro de informações sobre os carros elétricos. O objetivo principal desses requerimentos é trazer luz a algumas informações fundamentais. Sobre iluminação pública, o objetivo principal é compreender os dados que envolvem esse fundo, que é pago todo mês junto com a conta de energia, para a iluminação pública. Tem empresas, por exemplo, que pagam 5%, outras empresas que pagam 12%. A gente quer saber quanto que tem hoje nesse caixa do fundo, até porque existe um projeto de lei tramitando na Câmara de Vereadores pedindo que 30% de tudo que é arrecadado pela iluminação pública possa ser utilizado em outras áreas. E quando a gente faz um levantamento dos últimos 5 anos, a gente percebe que há uma média ali de 30%, 40%, até 50% de tudo que é arrecadado fica no fundo porque não tem utilização. Até porque o recurso de iluminação pública, por lei, só pode ser utilizado para iluminação pública, a não ser que tenha essa autorização para que desvincule esses 30% e utilize em outra área. Para o outro requerimento, que envolve a questão dos carros elétricos, a gente quer compreender o estudo técnico que foi feito para a compra desses 100 carros elétricos, né? A questão de viabilidade, ver a economicidade que isso gera também para o contribuinte. São informações que, à medida que a gente for recebendo, né? O executivo tem 30 dias para responder. Quando a gente receber a resposta, a gente vai fazer a análise e compreender se é preciso mais informações ou é possível trabalhar e propor mudanças ou melhorias a partir
dessas informações que a gente já vai ter colhido. Raíssa Albano para o Companhia da Noite. Muito obrigado, Raíssa Albano, trazendo informações aqui no nosso Companhia da Noite. 11:48, a Lesc aprova projetos para reajuste salarial de servidores e professores da UDESC. Da Rádio Lesc, repórter João Guedes. A Assembleia Legislativa aprovou nesta quarta-feira dois projetos de autoria do Poder Executivo que tratam do reajuste salarial e do auxílio alimentação dos servidores e professores da Universidade do Estado de Santa Catarina, a UDESC. A correção da remuneração está prevista no Projeto de Lei Complementar número 8 de 2024 e no Projeto de Lei número 138 de 2024. O primeiro trata da aplicação do aumento de 15,17% nos salários de professores e técnicos da instituição. Já o segundo promove reajuste de 39,54% no valor diário do auxílio alimentação da UDESC, que passa de R$ 29,25 para R$ 40,82, sem efeito retroativo. Líder do governo no parlamento, o deputado Carlos Humberto do PL, disse que a aprovação da matéria representa um reconhecimento aos profissionais da universidade. A valorização do profissional que cuida do nosso jovem, da formação de milhares de catarinenses, vale alimentação desde 2016 sem reajuste, defasado, provamos hoje, reajustamos. A reposição salarial também, desde 2020, se não me engano. Estão fazendo justiça com o servidor da UDESC, que é um servidor dedicado, uma instituição interessante, que orgulha o catarinense. A presidente da Comissão de Educação da Lesc, a deputada Luciane Carminati, do PT, foi a relatora das propostas na Comissão de Finanças e Tributação. A parlamentar fez uma análise do impacto dos textos aprovados. São 1.818 funcionários da UDESC, entre professores e servidores técnicos administrativos. É importante dizer que os servidores vêm há anos acumulando perdas salariais e o poder aquisitivo vai perdendo valor também de compra. Então, essa ação em conjunto aqui, nesse momento, mostra a responsabilidade do parlamento catarinense em recuperar essas perdas. As proposições seguem para a sanção do governador para virarem leis estaduais. Da Rádio da Assembleia Legislativa, repórter João Guedes. 11:51, continuando com a Rádio Alesc, Comissão de Relações Internacionais faz balanço de visita a Portugal. Repórter Kairi Antunes. A Comissão de Relacionamento Institucional das Relações Internacionais e do Mercosul da Lesc fez um balanço da visita de deputados do colegiado à Feira Bolsa de Turismo de Lisboa, em Portugal, em março deste ano. O grupo recebeu nesta quarta-feira a secretária adjunta de Estado do Turismo, Catiane Seif, para avaliar a missão de internacionalização do turismo catarinense no evento. Eu realmente avalio a missão Portugal um grande avanço, né, um sucesso, porque nós podemos abrir as portas, né, para a internacionalização do Estado agora com a Europa. Nossos maiores indutores são os países do Mercosul, mas nós queremos mais. Nós queremos cruzar o Atlântico e trazer os portugueses para cá. Na Europa, a comitiva formada por parlamentares, empresários e representantes do governo do Estado fez acordos para promover o turismo de Santa Catarina. A criação de um voo direto entre Florianópolis e Lisboa e a realização de uma edição do Gigantes de Nazaré, considerado a maior competição de surf em ondas grandes do mundo, em Jaguaruna, foram algumas das deliberações. O deputado Carlos Humberto, do PL, presidente da comissão, destacou a importância da visita à Feira Portuguesa para impulsionar a economia do Estado. Isso é muito importante para todos nós, para que a gente traga o turista que gasta em euro para dentro do nosso Estado. Isso é do interesse da nossa economia, dos nossos empreendedores. Nós ficamos felizes e muito gratos aqui, como representando os membros da nossa comissão, em poder auxiliar nesses eventos. Da Rádio da Assembleia Legislativa, repórter Kairi Antunes. Valeu, obrigado, repórter Kairi Antunes, trazendo informações lá da Rádio Alesc. 11:52, deixa eu só dar uma atualizada aqui, voltando a falar de esporte. Hoje tivemos também Champions League, né? As últimas duas partidas da fase de ida das quartas de final. Lá em Madrid, o Atlético de Madrid venceu o Borussia Dortmund pelo placar de 2-1. O jogo da volta será na próxima terça-feira na Alemanha. O Atlético de Madrid joga pelo empate. O Borussia terá que, se vencer por um gol de diferença, leva para a prorrogação. Por dois ou mais, se classifica para a semifinal. Hoje ainda, o Paris Saint-Germain, jogando em casa, perdeu para o Barcelona por 3-2. Lá em Barcelona, na próxima terça-feira, 4 horas da tarde, o Barça joga pelo empate para garantir classificação para a próxima fase da competição. Lembrando que ontem,
Arsenal e Bayern de Munique empataram em 2-2, Real Madrid e Manchester City empataram em 3-3. As partidas de volta destes confrontos acontecendo na quarta-feira da próxima semana. Lembrando que a semifinal será entre Atlético de Madrid ou Borussia Dortmund contra PSG ou Barcelona e automaticamente Arsenal ou Bayern de Munique contra Real Madrid ou Manchester City, a semifinal da Champions League. Vindo aqui para a terrinha, voltando aqui para o país no esporte, semifinal da Copa Verde, hoje à noite lá no Mangueirão, tivemos o jogo da volta da semifinal Remo e Paysandu, 0-0 a ida, 1-1 na noite de hoje, e nos pênaltis deu Paysandu 4-3, o Paysandu está classificado para a decisão da Copa Verde. Agora ele aguarda o semifinalista que sai do confronto entre Vila Nova e Cuiabá. No dia 17, na próxima quarta-feira, lá no Oba, em Goiânia, 8 da noite, tem o jogo da ida. O jogo da volta será só no dia 11 de maio, lá na Arena Pantanal, um sábado, às 7 horas da noite. Vila Nova e Cuiabá brigando por vaga na decisão para ver quem vai pegar o Paysandu, que hoje eliminou a equipe do Remo, seu principal rival. Agora as duas equipes voltam a se enfrentar na decisão do Campeonato Paraense. Na Copa do Nordeste, quartas de final, deixa eu só voltar aqui, tivemos jogo na noite de hoje, e o Bahia venceu o Náutico pelo placar de 3-0, hoje à noite, 3 para o Bahia, 0 para o Náutico, o Bahia está classificado para a semifinal, e vai pegar o CRB, que ontem empatou com o Botafogo da Paraíba por 0-0 lá em Maceió, mas venceu nos pênaltis pelo placar de 4-3. Hoje ainda nós temos o Sport derrotando o Ceará pelo placar de 2-1. O Sport está na semifinal, o Ceará está eliminado. Jogo único na fase de quartas de final. No dia 20, sábado, 19h30, por isso que não tem o jogo do Criciúma com Fortaleza aqui da terceira rodada. Fortaleza e Altos do Piauí fazendo o jogo único das quartas de final. Semifinal já uma definida, será CRB e Bahia, jogos em ida e volta, e o Sport aguardando seu adversário, Fortaleza ou Altos do Piauí, na semifinal da Copa do Nordeste. 11h56, vamos com as últimas do Criciúma, Marcos Dalout. De volta a Jâniter Decordes, aqui no Companhia da Noite da Rádio Eldorado, com os destaques do que foi esta quarta-feira nos lados do Criciúma Esporte Clube, onde o técnico Claudio Tencati comandou uma atividade tática com bola no gramado do CT Antenor Angeloni. Tencati que terá problemas em relação ao time que sábado, 18h30, recebe o Juventude na estreia da Série A do Campeonato Brasileiro. Isso porque Tencati já tem confirmado fora do jogo Jonathan, lateral direito, e o zagueiro Wilker Angel, os dois que já não jogaram as finais do Campeonato Catarinense diante do Brusque, onde o Tigre foi bicampeão estadual. Eles seguem fora do jogo, não enfrentam o Juventude. Mas as informações que a gente apurou nesta quarta-feira no 70 no Angeloni também não encontram que Tencati deve ter mais três ausências. O atacante Felipe Fizeu, fora do jogo, dores na lombar, uma situação muito parecida com a que teve o Éder no ano passado, que sentia muito a lombar. É a situação que vive o atacante Felipe Fizeu, que está descartado do jogo de sábado diante do Juventude. E o Tecate ainda tem mais dois problemas: o goleiro Gustavo e o zagueiro português Tobias Figueiredo, os dois com problemas musculares. Ou seja, Jâniter, o técnico Claudio Tencati deverá ter no sábado com o Juventude 5 desfalques para estrear na Série A do Campeonato Brasileiro. Tem problemas para formar o time que inicia a trajetória na elite do futebol nacional. Inclusive, chegou hoje à tarde no 70 no Angeloni o atacante Arthur Kaique. Ele que tem 31 anos, chega do Sport Recife, passou pelo Cruzeiro, pela Chapecoense, diversas equipes do futebol brasileiro, até pelo Flamengo. O Arthur Kaique fez exames médicos hoje à tarde lá no CT, e a expectativa é que na atividade desta quinta-feira ele já possa treinar com bola com os demais jogadores. E o Tencati quer esse processo de documentação pronta para que ele possa cair no BID, Boletim Informativo Diário da CBF, para que o Arthur Kaique possa
ir para a relação no jogo com Juventude, tendo em vista esses desfalques. Tencati pede que a documentação fique pronta para ele ficar à disposição no jogo com o Juventude no próximo sábado. A mesma situação do meia Mateuzinho. Chegou do América Mineiro e já vai pro jogo de sábado. Claro que no banco de reservas inicialmente, mas estarão na relação do Tencati na estreia da Série A do Campeonato Brasileiro. Ainda sobre mercado da bola, o Criciúma recebeu um contato do Fortaleza sobre um possível retorno do atacante Renato Kaiser ao clube. Vale lembrar que o Renato Kaiser está no Criciúma por empréstimo sem custos do Fortaleza, o que poderia pedir de volta caso o atleta aceitasse a retornar ao clube. Mas essa situação não deve acontecer, até porque com informações que a reportagem da Rádio Dourada apurou nesta quarta-feira, é que o Renato Kaiser está muito feliz com o Criciúma e não tem vontade de retornar ao Fortaleza. Com isso, o Kaiser deve permanecer no Criciúma para a disputa da Série A do Campeonato Brasileiro. Agora, em relação às quatro linhas, Tencati comandou uma atividade tática em campo reduzido hoje à tarde, onde ele posicionou o time do Criciúma. No primeiro momento, Tencati mandou a campo o Alisson no gol, tendo em vista a ausência do goleiro Gustavo, o Claudinho, Rodrigo e o Alisson Maia na zaga e o Marcelo Hermes fechando o campo defensivo na esquerda. Meio campo com o Barreto, o Igor Meritão, Felipe Matheus e o Marquinhos Gabriel. Na frente, o Renato Kaiser ao lado do Éder. O time do Criciúma que começou a atividade de hoje no CT. Na sequência, Tencati fez algumas alterações. Colocou a campo o Yannick Bolassi, com goleiro de 34 anos, na vaga do Kaiser. O Bolassi que já deverá estar à disposição do Tencati para o jogo de sábado, está no bid, trabalha normal, ficará no banco contra o Juventude na estreia da Série A. Também colocou o Mateuzinho, esse meio atacante que chega do América Mineiro, na vaga do Felipe Matheus, e o Miguel Trauco, peruano, na esquerda, na vaga do Marcelo Hermes. Assim foi essa atividade que o Tencati comandou hoje à tarde, visando a estreia na elite do futebol diante do Juventude no próximo sábado, no Majestoso. Até lá, Tencati irá comandar mais duas atividades, amanhã e sexta-feira, essas com portões fechados para a imprensa, mas a informação é que o Cláudio Tencati deverá ter então 5 desfalques para o jogo diante do Juventude e pode ter estreias, como é o caso do Bolassi, o atacante que vai para a relação, o meia Mateuzinho também vai para a relação no jogo, pode estrear, chega no América Mineiro, e se cair no bid, o Arthur Kaique, que chegou hoje na cidade, também ficará na relação do Tencati e pode estrear diante do Juventude. Com as informações do Tigre, aqui no Companhia da Noite da Rádio Eldorado, repórter Marcos Darout. Obrigado, Marcos Darout, trazendo as últimas do Criciúma, e com ele nós estamos dando um ponto final no Companhia da Noite desta terça, desta quarta, que já é quinta. Quarta, porque já estamos com um minuto desta quarta-feira, dia 11 de abril do ano de 2024. Companhia da Noite, e eu lembrando que nesta quinta-feira vamos sortear ingressos para o jogo do Criciúma. Repito, um ingresso no Prorrogação, um ingresso no Companhia da Noite para Criciúma e Juventude. Conto com você. Se você quiser, de repente, né, pode ir na faixa para acompanhar Criciúma e Juventude no próximo sábado, às 18h30. Agora sim, ficamos por aqui, Companhia da Noite, com produção e apresentação de Janiter Decortes, com a participação da equipe de esportes e jornalismo da Rádio Eldorado. A mesa de áudio do Israel Vicente, o Magrelo, as gravações de Joel Pereira e Rogério Aurélio, o Caveira. Prometemos voltar às 22h com a Companhia da Noite, mas também ao longo da programação. No AM570, Band News, na FM. Música de qualidade para você relaxar, descansar bem com Eldorado Light. Um abraço, bom dia, tchau!